Boa noite, gente. É um prazer enorme, gigante, alucinadamente colossal, tá? Tá fazendo esse o primeiro encontro global, né? Da exploração alfa do Token A2C de 2020, desse ano que entrou com tudo. Esse ano entrou com tudo, tudo, tudo assim, tipo assim, com calor, acelerado, 1000 por hora, entendeu? Coisas do passado. Olha o carioca caipirão aí, ó. Lá de Minas, seu Nelson, seu Nerson, nesta capetina. Vamos lá. Então, o que aconteceu foi o seguinte. O ano está tão virado na... Está tão virado nos 30 esse ano, né? Esse 2020, que eu já sinto como se eu tivesse vivido meio ano. Assim, é tanta coisa que eu já fiz em janeiro e agora, indo já para o finalzinho de fevereiro, que para mim a sensação que eu tenho é que eu já vivi pelo menos uns 5 ou 6 meses, entendeu? De tanta coisa, como as coisas estão numa conexão muito forte. Né? Eu não sei como é que está para vocês, mas eu sinto a coisa numa loucura só, entendeu? E por quê? Cara, eu acho que assim, né, isso tem a ver com esse colapso sistêmico da sociedade que somos, entendeu? Desse tipo de sociedade, do ethos, né, dessa sociedade que ainda somos, correto? Ao mesmo tempo, são novas, tipo assim, novas comissões de frente, de novas propostas de valores, de novas formas de ser e estar no planeta, né, que estão pedindo passagem, né, para de fato, né, tipo assim, literalmente, né, se materializar nos nossos presentes como futuro, entendeu? Então, assim, para mim, né, eu acho que isso é muito particular de cada um, mas para mim a sensação que eu tenho é que o colapso está cada vez mais visível, né? E a velocidade das coisas está cada vez mais tateável, né? Eu não sei como é que cada um aqui sente. Evidentemente, é sempre bom, a gente sempre pergunta para saber, né? A gente faz essa introduçãozinha, essa contextualização para a gente colocar. Mas o grande lance é que esse ano, né, o Token A2C vai sair da exploração alfa, da fase alfa, e nós vamos para a beta. Olha que legal, hein? Nós vamos entrar em fase beta do Token A2C, né? E o que isso significa dizer? Significa um monte de coisa bacana. Entre as coisas que eu já posso adiantar, né, que eu já tenho como adiantar, é que essa trilha, né, da trilha A2C, do Token A2C, ela que já está ligada a várias outras trilhas da estação, vai estar cada vez mais ligada a várias coisas que estão acontecendo. Por exemplo, não sei se a Lidiane está a par, certamente não, certamente acho que o Rafael não está, o Rafu, né? O Diogo, acho que ele está chegando agora, ele já sabe, o Nelson também, porque estava. Mas, por exemplo, um dos primeiros experimentos da estação, que são as casas convivialistas, está passando por uma transição. E um experimento que está para nascer, onde o Nelson está, que é na Ecovila Viva, em Juiz de Fora, também está passando por uma transformação. Ou seja, tanto na transição da Casa Livre do Altinho, né, na favela do Lins, no Complexo Lins, aqui no Rio de Janeiro, quanto na Ecovila Viva, né, em Juiz de Fora, perto do Sítio Oliveiras, aonde o Nelson se encontra, ambos são experimentos de transição, estão passando por uma fase profunda de transição. O que significa dizer? Que a gente vai precisar gerar todo tipo de riqueza para que essa transição, gente, seja feita na base da abundância e não da escassez. Correto? Então, assim, isso vai servir de protótipo, vamos dizer assim, de blueprint, para muitos de vocês que ou já rodam, experimentam na sua dinâmica do dia a dia, ou para muitos de vocês, né, que estão querendo se agregar a algum experimenta que já existe, entendeu? Então, essa é uma dinâmica que nós vamos conversar hoje aqui, né? Nesse primeiro encontro de retomada da exploração alfa do Token A2C. A segunda questão que nós vamos conversar aqui hoje
é que esse ano está sendo co-criado, nesse momento que nós estamos conversando aqui, em paralelo ao NetWeaver, né, animação em rede da estação, está sendo co-criado um outro framework, tá, chamado Porentre, em inglês, In Between, que visa ser uma vitrine, correto? Para que mais pessoas, certo? Para que mais pessoas possam tomar contato com essas propostas de valores ligadas à lógica da abundância da animação em rede da Estação Experimental. Correto? Por quê? Porque, para mim, gente, não é só 2020. Para mim, nós estamos dando o pontapé inicial na terceira década do século XXI. E, historicamente falando, as terceiras décadas do século XXI meio que configuram o século. Basta pegar, por exemplo, o que foi os anos 30 do século XX. Basta pegar, por exemplo, o que foi os anos 30 do século XIX. Foram décadas que praticamente formaram, configuraram, né, digamos, o fluxo do século. Então, na minha concepção, o que nós precisamos fazer? Nós precisamos ampliar, expandir, né? Expandir com todo o tesão que nós temos por essa transição que cada um de nós aqui está vivendo de forma diferente, né? Essas propostas de valores fantásticas, dessas trilhas sensacionais que acontecem na animação em rede da estação. Eu não sei se vocês concordam comigo, mas pelo menos é essa sensação que eu tenho, correto? Então, assim, eu estou passando isso, eu estou contextualizando essa entrada, essa contextualização, porque tem muito mais novidade fora isso que eu estou falando para vocês, né? Mas, assim, é importante para vocês sentirem mais ou menos o tom do que vai ser a exploração, né, do Tolkien A2C esse ano. Se já tinha aderência... Opa! Não, tô... Aê, garoto! É. Se já existia aderência, né, em 2019, né, com microprodutores disponibilizando parte da produção deles para que as pessoas que foram reconhecidas e receberam o Tolkien A2C pudessem liquidar por acesso a alimentos orgânicos, a liquidar por acesso a acolhimento, hospedagem, a mobilidade, a oficinas, a conhecimentos. Imagina, vocês conseguem imaginar como é que vai ser esse ano? Esse ano nós vamos amplificar isso ainda mais, né? Ou seja, se hoje, sabe, Rafael, existe na dinâmica da exploração alfa do QDC umas 30 coisas que estão disponíveis para que você possa, se você recebeu, né, para que você possa liquidar e acessar essas coisas em termos de mobilidade, alimentação, conhecimentos, oficinas, serviços, tudo que você possa imaginar, nós vamos amplificar isso ainda mais em 2020, né? Então, sintam-se muito mais que convidados, super mais que convidados, tá, a fazer parte dessa exploração, porque vem muita coisa bacana por aí. Eu só estou querendo falar um pouquinho nesse início, porque eu quero ouvir um pouquinho de cada um de vocês, porque eu sei que cada um de vocês aqui tem uma ligação com a dinâmica da estação e com as trilhas em especial, né, com a criptotrilha 2C, a criptojornada, né, o Tolkien A2C. Então vai ser legal ouvir a Lidiane, vai ser legal ouvir o Nelson, vai ser legal ouvir o Diogo, que está chegando na área. E você, Rafu, e você, Rafael, querido, né? Saber de você. Eu sei que você, de uma forma ou de outra, do seu jeito, no seu tempo, você acompanha, você eventualmente vai lá, confere algum dos encontros, etc. Tal. Então é muito legal a gente ter esse line-up aqui de pessoas, né? Presenteando, né, a trilha, presenteando essa exploração com suas presenças, para a gente retomar, né, a exploração do Tolkien A2C para 2020. Gente, então é isso, não vou falar mais. É só essa introdução. E a partir de agora, vamos ouvir um pouco de cada um. Fica à vontade, quem quiser começar, é só tirar o mute e mandar ver. Ô, silêncio! Ô, silêncio! Ninguém fala, não?
Então, vamos lá. Como foi falado aí, eu estou começando um projeto aqui em Juiz de Fora. Sei lá se é projeto, não sei bem. Não tem um nome exato, não. Peraí, gente, eu estou com um áudio repetido aqui. Vou ter que desativar e voltar. Já volto. Nelson JF, que está aqui de janela. É que você abriu, cara, dois perfis aqui no Zoom. O Nelson JF. É porque o celular está acabando a bateria. Ah, entendi. Aí eu passei para o computador. Mas não estou conseguindo fechar o celular. Deixa, não tem problema. Cara, está dando um ecozinho, mas a gente está conseguindo ouvir. Vocês estão conseguindo ouvir? Lidiane, Diogo, Rafael. Estamos sim, está sem imagem. Tirei o áudio. Mas é o seguinte: eu me mudei de Bitcoca para cá, para Juiz de Fora. Eu tenho aqui eu confundo até hoje alqueire e hectare. Eu não sei se é 10 alqueire ou 10 hectares. Eu sei que é muita terra, tem muita coisa iniciada aqui, tem muita coisa que já funcionou e que tem que voltar a funcionar. Era um empreendimento que, desde o início, tem uma vocação para compartilhamento, para a ecologia, para mais ou menos isso tudo que a gente está falando. E agora está na hora de retomar esse projeto aqui. Eu estou pensando nele, na parte que eu estou executando, bem próximo do que a gente tem visto nesse encontro, tem visto no E2C, e que eu tenho visto no E2 GLATS também, de outras iniciativas, que estão bem próximas, e tem coisa que já está sendo pensada igual, a gente já está pensando numa moeda não fiduciária, mas que pode ser convertida para poder custear a existência dessa ecovila. E, no primeiro momento, eu preciso de gente, eu preciso de transformar esse espaço num espaço vivo, e ter gente aqui para usufruir do que já existe, construir coisa nova, e provavelmente vamos integrar isso ao E2C, ainda não sei como, mas vai ser integrado, e junto com as outras iniciativas que tem por aí também. Acho que é só por enquanto, depois eu complemento mais. Você está falando da Ecovila em Juiz de Fora, Nelson? Isso, Ecovila em Juiz de Fora. Eu não estou mais em Bitboca. Uhum. Eu estou sozinho aqui. Eu tenho umas 1000 mudas aqui precisando de serem cuidadas. Eu tenho área para fazer ecofloresta. Como é que chama? Floresta. Agrofloresta. Já tem uma iniciativa, foi iniciada uma aqui, está precisando de continuar. O Igor, que é filho do Rodrigo, já está com um grupo de pessoal de agrofloresta que vem fazer uma atividade aqui, provavelmente vai acontecer em março. Eu quero abrir essa atividade para outras pessoas, porque essa atividade... Ah, faz isso, muito informe, com antecedência, né? Quando estiver perto... Eu já tenho alojamento, tenho o que fazer aqui já. Então, a partir de hoje... Não, hoje não, mentira. Depois do carnaval, quem quiser vir, qualquer dia, pode vir qualquer dia, pode ficar o tempo que quiser. Já, a casa já está aberta. Então, Nelson, a forma como você está fazendo o convite, né? O registro desse início de trilha de exploração que você está fazendo na Ecovila Viva aí, né, em Juiz de Fora, é exatamente o tipo da abertura, né, que se tem na dinâmica das casas ou dos ambientes convivialistas, né, da animação em rede da estação, ou seja, dos experimentos. É por isso que eu estou falando para você, que, até porque eu falei para o Rodrigo Oliveira que uma das coisas que a gente podia... Um dos focos que a gente podia ter, independente de Bitpoca, seria fazer esse movimento que você está fazendo. O movimento de transformar a Ecovila
também, né, num experimento da animação rede da estação, entendeu? Então, cara, tô super dentro, vamos abrir um evento UFB juntos, vamos convidar as pessoas que estão aqui, o Rafu saca disso, a Lidiane, certamente, depois que ela rodou o Brasil inteiro, ela saca também, entendeu? O Diogo, ainda mais, porque o Diogo está aprofundado nessas dinâmicas de florestas e de sistemas agroflorestais, de agricultura sintrópica. Agora, Vinícius, eu quero fugir do modelo que eu tenho visto por aí. A permacultura que eu tenho visto por aí virou um negócio com valores proibitivos. Você vai fazer um curso de agrofloresta, é R$1.000. Você vai fazer uma dinâmica de... É R$5.000. Tá desse jeito. Virou um grande negócio. O eco virou um grande negócio. Mas não é isso que nós estamos falando aqui, né, Nelson? Não é disso que a gente está falando. Não é. Eu falo assim, porque as experiências que eu tenho tido, quase todo contato que eu fiz aqui, fora, né, do nosso grupo aqui, para tentar alguma coisa, está fora do que eu imagino. Não é o que eu imagino. É lógico que o imóvel tem que se sustentar, né? Eu tenho custos aqui de energia elétrica, eu tenho o proprietário que tem que pagar o imposto dele, mas não pode ser uma atividade que restringe. Se a pessoa puder vir para cá para colaborar e não tiver dinheiro, eu tenho que ter um funcionamento que viabilize para essa pessoa. Né? Eu estou pensando assim. Não, eu acho corretíssimo. Eu acho corretíssimo. Né? Eu acho que tudo que a gente toda a proposta da animação rede da estação, da E2 Glat, Nelson, nas suas trilhas, que é ligada à lógica da abundância, é agregar valor, né? De uma forma que dê sustentabilidade, seja para um experimenta, seja para uma exploração, seja para a própria pessoa, para o próprio trilheiro, né? Pessoa que está ligada, entendeu? Tipo assim, então, isso que você está falando tem tudo a ver com... Só que eu vou ter que ser bem... Para isso aqui funcionar, eu vou ter que ser bem pragmático, bem rápido. As coisas não vão poder ficar na esfera da experiência, do experimento, muito tempo. Porque, senão, o empreendedor, dono do imóvel e as pressões que ele sofre, acaba desvirtuando o negócio. Ele acaba caminhando para o outro lado. Né? Então, assim, eu tenho que fazer isso aqui acontecer. Eu tenho que fazer isso acontecer rápido. Eu não posso ter uma pessoa por mês. Eu tenho que, no primeiro mês, é ter 10, no segundo mês, ter 20. No segundo já está com 100, no terceiro, não repeti o segundo. Mas então, você assim, falou que está sozinho, Nelson, aí agora, né, Covilha, é isso que eu entendi? Eu estou sozinho. Então, querido, você não está sozinho, você está aqui agora com eu. Não, eu estou. Com a Lidiane, o Diogo e o Rafael Lopes. Né, para começar. Fisicamente aqui. Globalmente está lotado, mas fisicamente só tem eu. Então, querido, mas essa energia que você... Essa energia que você está colocando aí e o trato que você fez com o Rodrigo está batendo com a energia desse ano da trilha, do Tolkien Adoecer, entendeu? Não só com a trilha do Tolkien Adoecer, com outras iniciativas ligadas à estação e outras que estão também ligadas, mas não direto à estação, entendeu? Esse pragmatismo que você acabou de falar está batendo... Está batendo assim, certinho, no tempo das coisas que a gente está querendo fazer esse ano para transformar a fase alfa do Tolkien Adoecer em fase beta, entendeu? Então, cara, pelo menos para mim, tá? Para mim, para a Vânia, o espírito está batendo super, super em cheio, entendeu? Então, assim, a proposta é mais que bem-vinda. Bem, queridos, agora... Nós temos aqui condição de abrigar, hoje, de imediato, 10 pessoas.
E é um projeto que pode, aqui pode, eu tenho um espaço aqui, tem como abrigar 100 pessoas. Tem como fazer um evento nacional aqui, sei lá, intergaláctico, para 1.000 pessoas. Eu tenho espaço aqui para 200 barracas, 300 barracas. Então, dá para pensar aqui, não que seja a intenção seja essa, mas nós não temos limitação aqui física. A gente tem outras limitações, mas física não tem, não. E cabe qualquer projeto. Uma pergunta, rápida, Nelson. Como é que é de água aí? Você tem um rio, uma nascente ou só encanada? Eu tenho três fontes de água. Uhum. Eu tenho uma nascente, eu tenho uma água que vem por gravidade do rio, que vem de uma cachoeira, e eu tenho uma bomba que ainda pode puxar água. Eu não lembro se é poço ou se é... Mas tem bastante água. Eu não sei te falar quanto a pena de água, quanto, mas tem muita água. Show, show. Aqui tem sistema de irrigação pronto, que está fora de uso. Então... Tem uma maçonaria completa. Então, Nelson, vamos pensar o seguinte. O Diogo que está aqui com a gente, ele sozinho, com tudo que ele está envolvido, ele já teria como rodar várias coisas contigo aí. Não estou correto, Diogo? Sim, eu já estou até interessado em dar um pulo lá agora, depois do canal. Eu sei. O Rafael Lopes, que está aqui, que é ligado à marca digital, que está com uma pegada muito diferente, pode dar uma turbinada bacana nesse novo momento da Ecovila. Não estou falando certo, Rafael? Isso. Então, querido, você, por favor, tire esse tom de desespero. Porque você está você está localmente muito bem acompanhado. Mas antes de a gente continuar... Mas vamos lá, você conhece o Rodrigo bem. Conheço. Mas antes de a gente continuar... Conhece o ritmo do Rodrigo. Então, se a coisa não acontecer, daqui a pouco ele inventa outra coisa para cá e aí o projeto acaba que já aconteceu com a gente antes, em outras situações. Tá bom, querido. Então, assim, eu não posso dar tempo para ele pensar em outra coisa. Não, beleza, eu gostei do seu gripe, gostei da vontade, do tesão, é isso mesmo. Eu acho que isso está batendo com a vibração da exploração do Toque ADC para 2020, entendeu? Que vai ter muito mais pragmatismo, vai ter muito mais interfaces, né? Vai conversar com... Vai ter uma fungibilidade, porque vai conversar com outros tokens, outras dinâmicas. Mas antes de mais nada, vamos dar boa noite para quem... Para Jananda! Para mim? Boa noite. Jananda, boa noite, meu amor. Eu pensei que você fosse estar toda ainda com purpurina de sábado. Né? Ainda tem os resquícios aqui em casa. Eu pensei que você fosse estar toda ainda, pá, ainda no... Porque carnaval está rolando solto aqui no Rio, né? Eu pensei que você fosse estar ainda no espírito carnavalesco aí de Toronto, no Canadá. Não tem carnaval aqui, só teve que foi meu aniversário. Só por isso. Fiz uma estação da purpurina na festa e os convidados estão até hoje reclamando que tem purpurina até hoje nas costas, no cabelo. Muito bom. Gente, a Jananda, ela fez aniversário recentemente, tá? Tá ficando mais nova, né? Mais nova de espírito, de vontade, de tesão, de vida, de tudo, entendeu? É verdade. Ela como o Nelson aqui e o Joe, que está chegando na área, a própria Lidiane. A Lidiane, gente, que está aqui com a gente, que ela escreveu ali, ó, Lica Monteiro, mas o nome dela é Lidia ou Lidiane, tá? Ela é uma das primeiras trilheiras da Cripto Jornada, em especial da Cripto Trilha 2C, muito antes de se pensar no Tolkien 2C. Né? E ela está aí hoje, assim, ela está aí na retomada, né, da exploração alfa do Tolkien 2C. Muito legal ver você aqui, Lidy. Muito legal, deixando aqui o registro, tá, meu? Poxa, eu estou muito feliz. Estava morrendo de saudade de vocês. Foi muito bom. A última vez que eu vi o Vini, estava lá em Curitiba. Primeira vez, né? E a última... Foi o último encontraço que foi lá no Experimenta lá do Tecoa Collab, né? Da Araí. Né? Lá em Curitiba. Isso aí. Sim. E aí, fala um pouquinho de você, porque eu acho que
Obviamente eu te conheço, a Vânia também. Eu acho que a Jananda já te viu certamente, né? Eu posso estar enganado também. Não, não conheço. Então, a Jananda Prazer. Não conhece. Prazer. E o Nelson, eu acho que o Rafu te conhece, eu acho que o Rafael te conhece, não sei, eu posso estar enganado, acho que não conhece não. É, o Nelson certamente que eu acho que já viu alguma vez, acho. Também posso estar enganado. Tá. Eu acho que você falou já, eu acho que o Nelson postou da Ecovila, e aí eu entrei em contato com ele. Foi isso. Mas fala um pouquinho de você, das suas perambulações por aí, pra gente deixar registrado. Pois é, me embarquei numa Kombi, né, de Curitiba pra Bahia. Foi muito massa, cara. Foi um portal, assim, que se abriu. Pra todo esse assunto, né, de agroecologia, arquitetura sustentável, né? Eco-arquitetura, não sei. Mas foi muito massa. Eu subi pra Bahia e foi bem um portal, assim, né? Encontrei com o Vini em Curitiba, no Encontraço, Vini e a Vânia. Chegou lá, tinha o Benoit lá na Kombi, né? Tava subindo pra Bahia, eu fui. Foi muito massa. Cheguei em Serra Grande e encontrei um vilarejo, assim, bem, bem diferente, assim, né? Com moeda própria lá. Fiquei, assim, bem encantada. E a galera com uns assuntos bem legais, assim, sabe? Agroecologia para todo lado, falando sobre moeda e construções sem cimento, cara. Muito bom, sabe? Foi um portal mesmo. E muita galera abrindo a casa lá para convivência, assim, fazendo trocas. Foi muito barato, assim. E eu que tava bem triste com a arquitetura, me joguei na bioconstrução. Fui ser pedreira, fui mexer com terra e ressignificar tudo, assim, né? Foi bem um lance bem espiritual, assim, essa viagem de ressignificar tudo, assim, né? Tanto a convivência de estar lá na Bahia, né? Assim, fiquei numa Kombi, né? Mas depois... Você viveu na Kombi durante quanto tempo? Quantos meses? Ah, eu fiquei na Kombi... É que foi, tipo, vários momentos, mas a gente ficava na Kombi e aí depois fiz várias amizades, né? Então... A galera acabava disponibilizando as casas, né? Então, aí tinha a Dani e o Pablo, que dois chilenos, tinha um refúgio ecológico. Fiz uma troca de fazer o 3D da casa deles, e aí era uma segunda casa. E depois, a gente foi num evento indígena, e aí fiz super amizade com o Tupinambá, que é o Josa, que tava saindo da casa dele para ocupar um terreno com a mulher dele, que eles iam fazer uma faculdade... uma universidade livre, né? É, para buscar os saberes indígenas, assim, buscar, muito legal. E aí a casa dele estava desocupada, ele também me deixou a casa dele lá em Olivença. Então eu ficava entre Kombi, o refúgio, a casa lá em Olivença, meio que fui adotada lá na aldeia, foi muito legal. Fiz muita amizade assim, com a família do Josa, então ficava lá, tipo, ficava um mês lá, depois ia para Kombi, ficava uma semana... Ficava bem nessa transição, mas foi bem massa, assim, ter esse contato com a galera, de saber os temas, qual a dificuldade deles, construção. Nossa, foi um rolê, assim, sabe? Aprendi a pescar com eles. Ia pescar, tipo, fogão de lenha, banho de rio, foi muito massa. Foi assim. Cara, se você pudesse me ver aqui, meu rosto tá com um sorriso orelha a orelha. Pois é, foi o que, assim, ó, foi bem incrível, assim, foi um ano maravilhoso, sabe, de muito crescimento. Desde que eu conheci vocês, né? Foi praticamente todo 2019, né? Para vocês entenderem o que aconteceu, Jananda, ela foi, no último encontro que teve na estação, foi lá na casa Tecoá Colab, em Curitiba, na casa da Araí. Né? Em março do ano passado, uhum. 2019. A Lidiane conseguiu chegar lá, né? Ela falou, acho que eu vou conseguir. Chegou, conheceu um francês que é dono de uma Kombi, né? Uma Kombi. Eu cheguei a conhecer ele participou de um encontro. Ah, você lembra do Benoit? É, lembro. É isso aí, o Benoit. O Benoit é muita gente boa. E aí, cara, ela pareou de tal forma uma micronarrativa com o Benoit que essa micronarrativa basicamente durou todo 2019, cara. Todo ano. Sensacional, muito bacana, muito bom mesmo. Massa. Sensacional.
E aí, cara? Ela já tá ficando virtual, já tô vendo o vídeo dela, tá parecendo da Matrix, assim, ela já tá se integrando. Muito legal. E quem fez uma jornada parecida com a sua, Lidiane, mas muito diferente, parecida porque é transitiva também, né? É cheia de insights, cheia de desconstruções, detox, etc., é o Rafael Lopes, que está aqui com a gente, né? Ou, como a gente costumava chamar ele, Rafu, né? Então, querido, fala um pouco de você, se apresenta aí, né? Da interface que... Você, na verdade, eu te conheci particularmente durante o primeiro encontraço da estação, no final de 2007, em Alto Paraíso, não foi? É, quando a gente fez aquela interface ali pela cidade. A gente foi conhecer o entorno, né, de Alto Paraíso ali. A gente ficou só naquela ecovila onde o Severino está, né, ali dos cristais. Mas fala um pouquinho de você, cara. Também você teve uma interface com o Dax, da Florestinha, né? Deixa eu ficar falando, fala você que é melhor. É isso aí. O áudio tá legal aí, tá saindo aí. Cara, tenta aí que a gente vai vendo se tá legal. Vambora. Tá, beleza. Então, eu estudei uns 3 anos, passei estudando marketing digital. E quando eu, assim, achei, falar, pô, tô pronto, vou procurar um produto massa. E aí pesquisei no Google qual a cidade mais mística do Brasil e aí descobri que era Alto Paraíso. Botei minha mudança em um Palio e fui para lá com a minha companheira e um filho. E aí fiquei lá curtindo a vibe daquela cidade muito louca. Participei de um encontro de ecovilas, um encontro mundial de ecovilas, que é o Eco 2017, é organizado pela Jane. E lá fizeram grupos, né? E teve uma dinâmica bem interessante. E, assim, um dos temas assim, que a galera sempre achava... Estava discutindo e não sabia como, mas estava relacionado a criptomoedas, né? Como ter uma economia local e como ter a própria moeda e tal. Mas isso ainda era muito novo para mim, né? E eu não entendi ainda. E a galera falando de token, daquilo, para mim só existia Bitcoin como moeda especulativa. Né? Eu não entendi ainda o que seria uma moeda. Mas enfim, daí eu colei o Dax, né? Que o Dax já conhecia um pouco sobre isso. Aí morei uns 2-3 meses na Florestinha, onde também eu conheci a agricultura sintrópica, né? E conheci o Vini nessa época também. E depois eu fui para Mineiros, uma outra agrofloresta também, na divisa do Mato Grosso, perto do, já lá no Parque Nacional das Emas. E agora, 2000, que ano que a gente já está, meu Deus, 19. 20, eu sou ruim com data. 2019, fui para Mogi, para São Paulo, em um projeto envolvendo o Chama e o Júlio Monteiro, não sei se vocês conhecem, que estava relacionado a montar uma universidade também, a ABEC, a UNIEX. E depois terminei parando em Mogi, um projeto lá também bem interessante, que estava envolvendo também um sítio. E agora estou no Tocantins. Estou criando, né, uma agência junto com a universidade de marketing digital, que se chama DIX, que é dividir para multiplicar. E eu acho que resumi. Consegui resumir aí para não comer muito tempo de muitas vezes. Eu não entendi muito bem. Qual é essa última coisa que você falou que você está criando com a universidade? É uma universidade aberta de marketing digital. Entendi. E onde do Tocantins especificamente será essa universidade?
Agora estou em Palmas. Nesse momento. O Diogo está falando ou o Rafael acabou de falar? Eu já terminei. Tá. Então, gente, olha só. Olha como é que é interessante, né? Eu costumava fazer muito isso. Eu só tenho uma pergunta. Fala, Diogo. Eu só tinha feito uma pergunta mesmo. Onde que seria a universidade que ele está planejando aí? Se seria em Palmas mesmo ou em outro lugar? Palma, seria, em Palmas mesmo. Mas, assim, não seria bem uma universidade, né? É uma estação de experimento mesmo, de troca de conhecimento, de acompanhar projetos. Tipo, eu estudei esses cursos de marketing digital todos aí do mercado e aí apliquei alguns e para cada negócio dá de fazer uma coisa diferente, né? Falou, Iê. Oi! Oi! Oi, tudo bem? Esse é o Ravi, é a semente de Alto Paraíso. Davi, cadê você? Opa! Eu tô aqui. Oi? Não ouvi. Fala de novo. É! Você tá tímido, hein? Você parece seu pai. Ó, então, olha só, gente. A gente agora tem... Você vai abrir essa universidade com ele, obviamente, né? Então tá. Olha só. O que eu acho... Uma coisa que eu costumava fazer, né, durante a criptojornada, quando a gente tinha os encontrões, a Lidiane, eu acho que está lembrada disso, era justamente perguntar como é que vinha assim, a trajetória de exploração das pessoas e interligar coisas, né? Fazer no próprio encontro interligar, né? E, assim, de cara, já dá para interligar um monte de coisa aqui. Eu poderia falar, mas eu acho que já dá para sentir. Por exemplo, todo o trabalho que o Rafael está fazendo para ressignificar marketing digital, né, de uma forma aberta, né, open source, pode conversar com o momento da Ecovila Viva, com o Nelson. Né, que pode conversar com os projetos que o jogo pode rodar na Ecovila, né? Que pode ter alguma interface com as coisas que a Juliana está fazendo. Assim, o que eu estou falando, gente, eu não estou forçando barra, não. O que eu estou falando é que, assim, essa era uma coisa que eu, Vinícius, costumava fazer nas aberturas da criptojornada em 2017, né, para 2018. Depois, com o tempo, eu passei a não fazer mais. Mas eu acho que é alguma coisa bacana, né? Você conhecer um pouquinho e você já no momento ali, no momento presente que nós estamos interconectados aqui, a gente visualizar, né? Conexões, né? Não é isso? Visualizar conexões e o que de potencial a gente pode cocriar juntos, né? Tendo como pano de fundo, claro, a motivação desse encontro, né? Que é a retomada da exploração, né? Do Token ADC, da exploração alfa do Token ADC. Então, assim... Eu não sei o que isso gerou o que a fala do Rafael despertou na Jananda ou na Lidiane, no Nelson ou no Diogo, mas essa é um pouco da tocada esse ano da trilha, tá, galera? Assim, pelo menos do clima da trilha. Né? A gente tem uma trilha com um volume de vibração, um volume de interface, um volume de materialização, ou com dinâmicas como do Rafael, né, que está procurando ressignificar um olhar, né, um olhar, o olhar do marketing, que é uma coisa tão... Né, é um ferramental que tanto ratifica, né, o status quo da sociedade como ela é,
né, a sociedade que somos, como o trabalho que o Diogo faz, por exemplo, que é justamente criar olhar, né, criar um olhar para coisas que as pessoas não enxergam com relação a florestas, com relação a dinâmicas agroflorestais, e, enfim, e todo esse ecossistema em torno. Então, assim, eu estou só provocando um pouquinho vocês para a gente poder gerar um fluxo mais dialógico entre a gente aqui nesse esse encontro de retomada da exploração alfa-tocadoecer. Por quê? Porque eu tenho coisas para compartilhar, mas eu não quero despejar isso tudo. A Janana me conhece, não quero, e a Vânia também. Eu não quero despejar como se fosse um conteúdo para todo mundo consumir, correto? Então, assim, provocar um pouquinho para ver que faiscamento sai entre a gente aqui, certo? Então, é essa a provocação. E aí, eu vou parar de falar. Simples assim. Tá? Fica à vontade. Eu acho isso que você falou muito importante, porque a gente não está aqui só para pensar na E2C, né? A gente está aqui para fazer as conexões mesmo. E a partir das conexões, a gente fortalece a E2C também. Então, acho que é isso. E eu fiquei muito curiosa para entender o que é exatamente ressignificar o marketing digital. Você já começou essa jornada e por onde você começou? O que você tem agora para compartilhar? Que eu fiquei curiosa, o que é isso? Para compartilhar, por onde eu comecei? Vamos começar assim. Eu comecei estudando os cursos desses gurus que o Nelson tá bravo aí também, que só vende curso caro, né? Assim, comecei por aí. Na verdade, comecei a ajudar pessoas de acordo com o que eu ia conhecendo, aí nos grupos de estudo, eu achava massa aplicar o que eu já ia aprendendo nos grupos, né? Com negócios de amigos. E com isso ativava um gatilho mental da reciprocidade e as pessoas começavam a me devolver de forma estranha, sabe, os favores. Tipo, dava um custo para mim de R$5.000, falava, não, faz aí você, porque eu não consegui. Aí, do nada, tipo, eu ia consumindo esses conteúdos e devolvendo para as pessoas assim, o que, que eles poderiam fazer com esse conhecimento. E isso foi gerando uma abundância de conhecimento e, enfim, teve um colega de Portugal que não tinha grana, né? E ficava só nos grupos e estudando e criando estratégias, estudando e criando estratégias. E aí a galera sempre ia vendo as estratégias, ia aplicando e ia dando resultado. E aí as formas deles agradecer, comprando um curso mais, como se diz, mais avançado. E aí eu pude fazer o expert em vendas online, o fórmula de lançamento. Sou especialista em inbound marketing, né, pela HubSpot. Enfim, e aí tem uma vocação muito grande também com a agrofloresta, né? Adoro a ideia, né, do a ciência, nem sei dizer como se diz, assim. Chega, travou aqui. Sobre a agrofloresta, sobre a agricultura sintrópica, né? Sobre como o Ernest vê. E também essa questão de espiritualidade, né? Eu me amarro pra caramba no autoconhecimento. E vi que a forma como as pessoas utilizam o marketing é com o intuito apenas do lucro, né? Igual o Nelson estava falando dos custos de R$3.000, R$5.000. E na grande maioria é vendendo promessas que não condiz muito com, tipo, fatura 6 em 7, né? Aí a galera, mas ninguém fala que você vai ter que passar um ano trabalhando para que isso depois no final vai acontecer. Tipo, é muito mentiroso, as pessoas metem muito no processo. E disfarça, porque sabe que as pessoas todas estão sem tempo, né? E tentam vender facilidades. Essas coisas assim que eu acho estranho, porque eles
eles que eu falo são os gurus hoje, né? Os gurus que entregam conteúdo. E normalmente eles também são engessados em uma metodologia só. É, igual tem um que faz só lançamento, aí para tudo é lançamento, lançamento, lançamento. O outro já aprendeu uma outra metodologia que é com funil, outro aprendeu outra metodologia que é assim, e às vezes cada negócio tem tem uma particularidade única, que não é uma fórmula para todos. E é isso. A ideia... Hoje eu estou ensinando duas pessoas, né? Todo dia aqui. E eles estão montando a agência deles. E é isso. Assim, ainda não sei muito como vai ser. Tem um pouco de resistência a respeito do dinheiro. Os meus colegas todos ficaram milionários e eu não consigo. Não sei por quê, não consigo ficar mentindo vendendo curso. Não quer dizer que não funciona, mas é só que as promessas que são muito estranhas, eu não consigo fazer essas promessas estranhas. E, enfim, é isso aí. E você quer ficar milionário? Ah, eu não... Quem mexe com essa parte do dinheiro é minha mulher, que eu mais dinheiro não tem... Não temos muito essa afinidade, não. Ai, ai. Ainda não sei brincar com essa moeda. É interessante, Rafael, que eu sei que você acompanha animação em rede da estação, algumas trilhas, encontros. Mas eu vou te fazer uma pergunta. Você está a par da proposta de valor dessa última configuração da criptotrilha 2C, ou seja, do token 2C? Você sabe qual é a proposta de valor do token 2C? Então, é legal a gente aproveitar também a oportunidade, né, para reavivar a memória, de repente, nem reavivar, né, passar essa informação, né, para o Rafael. E reavivar a memória, de repente, da Lidiane, né? Não é, Janana? É, hein, Vânia? É, Nelson, né? Eu tô falando porque, assim, eu entendo a sua, entre aspas, timidez com relação ao dinheiro, a moeda fiduciária que está aí, sabe, Rafael? Porque a proposta de valor da moeda fiduciária é apenas de indexar e precificar as coisas. Ou seja, tudo que ela toca torna objeto. Tudo vira objeto, né? E o objeto de quê? De consumo, né? E você, para ter uma relação boa com esse tipo de moeda, o real, o dólar e o euro, você precisa trabalhar com a lógica da escassez dessa moeda, né? E quais são as dinâmicas ligadas à lógica da escassez do real, dólar e euro? É acumulação, é tratar a moeda para ela render para você, não é isso? Então, você tem que acumular muita moeda para você ficar milionário, não é isso? Você ficar rico, não é isso? Então, assim, isso não conversa com dinâmicas permaculturais, isso não conversa com sistemas agroflorestais, você sabe disso, né? Porque isso é uma cultura... como se fosse uma cultura extrativista, né? Uma cultura só de extração. Né? Extração para acumular para alguém ou para alguma organização, alguma instituição, para alguém deter, para alguém poder ter a possibilidade de ter esse acúmulo. Já o token A2C, dentre as várias outras moedas correntes, né, que estão sendo cocriadas na dinâmica da estação, está ligado a tratar o gesto que você fez com relação à dinâmica de marketing, sabe, Rafael? Esse gesto de você abrir o código para as pessoas acessarem, de você não supervalorizar, né? Você não contar abobrinha, não vender uma coisa que você não vai entregar, como você acabou de falar, né? Com relação aos cursos de marketing, ou inventar um novo modismo, né? Quando você faz essa forma honesta, digamos, ética de lidar com marketing, no sentido de abrir o código do marketing, não é isso? Para que as pessoas possam se apropriar, entender e trazer isso para suas vidas, você está falando alguma coisa que conversa
com a cultura do commons, do usufruto comum, do bem comum, entendeu? E o que, que a E2C faz? O E2C é um tipo de dinheiro, né, que reconhece que esse seu gesto é um gesto que é gerador de riqueza. Ou seja, o token E2C reconhece a cultura do usufruto comum como riqueza. Olha que fantástico. Né? Ou seja, você não ganha o token E2C, certo? Você, alguém reconhece para você e você recebe. E aí você pode liquidar, você pode transformar esses tokens que alguém emitiu para você em acesso à alimentação orgânica, entendeu? Acesso à mobilidade, acolhimento, daí por diante. Então, a proposta de valor do token E2C, ela é por si só uma desobediência à lógica econômica que existe, macroeconômica que existe, entendeu? Por quê? Porque o token E2C pode se fazer paridade com qualquer coisa. Né? Você tem a liberdade, uma vez que você recebe o token, alguém reconhece e emite para você, né? Você tem a liberdade de liquidar ele da forma como você quiser. Entendeu? Não tem nenhum agente centralizador dizendo como você vai poder liquidar ou de que forma ele é emitido. Entendeu? Nada disso. Isso por si só que eu estou falando para você já causa muita estranheza para muita gente. E assim, é uma ficha que literalmente vai caindo aos poucos. Essa semana mesmo eu estava separando os registros, né, dos últimos encontros presenciais que a gente teve ligados ao Token 2C. Até pedi algumas fotos para o Diogo, ele pôde separar para mim que ele também está numa correria. Mas estão me ouvindo bem? Que eu falo. Eu estou falando baixo. Está dando para me ouvir bem? Está dando. Então. Eu estava vendo umas fotos assim, dos últimos encontros que nós tivemos, que foi até junto com o Diogo lá no mutirão do Planta na Rua, foram os 10 anos de celebração deles. E também nós estivemos no festival Desapegue-se, da Casa Nietzsche. Né? Foram os últimos, assim, no finalzinho do ano passado, e a gente está retomando agora, hoje, né? Novamente essa trilha. E assim, eu enviei, comecei a enviar, enviei para uma pessoa por enquanto, porque até eu tenho entrado um pouco nas mídias sociais, roubaram meu celular, né? Eu estou assim, bem ausente das mídias sociais, e eu comecei a separar esse material, enviar, e assim, como esse material já estava enviando bem depois, eu queria enviar logo, né? Eu queria, de alguma forma, sintetizar. E eu encontrei muita dificuldade, estava conversando com o Vinícius, né? Muita dificuldade em sintetizar, em falar do token, assim, para passar a essência do token, assim, abordando os aspectos essenciais dele, mas, assim, num texto mais curto, e, ao mesmo tempo, sem cortar. Sem cortar parte desse livro, né? E eu lembro que assim, as primeiras coisas, as primeiras linhas que eu estou tomando, né? Todas essas conversas, esse entendimento, não é racional. Por isso, assim, que a gente, cada vez que conversa sobre o Tolkien, as fichas vão caindo realmente aos poucos, né? E aí, eu comecei falando sobre a valoração empática do Tolkien. Falei sobre a geração de recursos a partir do Tolkien, a geração de recursos pela valoração empática. Aí, conversando com o Vini, eu falei, não, peraí, tá faltando alguma coisa, né? E, na verdade, era justamente o commons, que é um aspecto muito assim, fundamental do Tolkien e que inverte toda essa lógica que a gente tende a ter do dinheiro. Porque quando a gente fala do dinheiro, a gente está falando de competição, está falando de um tempo que a gente a gente é muito consumido pelo tempo que a gente precisa estar investindo para poder gerar dinheiro para pagar nossas contas, né? E gera competição e você tem que ter conseguir determinados cursos, determinados isso, determinado aquilo.
É toda uma competição para você chegar numa determinada posição e garantir o seu dinheiro, né? E quando a gente fala do Tolkien, não. Quando a gente fala do Tolkien, você fala de coisas ligadas à cultura do commons, né? Então, a partir das coisas feitas para o bem comum, e essa valorização é feita de forma empática, não é? E nessa valoração empática que você faz, eu coloquei isso um pouquinho, eu dividi em dois textos, na verdade. Esse foi um segundo textinho que eu fiz, e o anterior eu falei sobre isso até que eu vou estar falando com vocês agora. Foi o Festival dos Apegos, foi um segundo textinho, e o primeiro foi do mutirão, do Planta na Rua. Né? Eu passei por Messenger até, separei algumas fotos. Esse aí é no Festival de Desapegue-se, né? Eu e o Vini aí, de Seres do Futuro, que foi uma, foi uma dinâmica que teve lá no evento, em dezembro, junto com a Casa Nietzsche. Bom, então, na verdade, assim, a partir desse commons que você, das coisas que são feitas para o comum, não é? Então, uma pessoa que faça alguma coisa para o comum, a partir disso, ela é reconhecida por alguém, né? E nesse reconhecimento empático, né, que se faz, você pode gerar quantos tokens você acha que devem ser gerados. Então, na empatia, né, você não tem assim uma régua, né? Ah, para essa iniciativa vão ser 10 tokens, para essa outra iniciativa vão ser 20, né? Então, a própria pessoa, né, quando ela vê alguma coisa que é feita para o commons e ela reconhece isso, ela que vai dizer esse valor, né? E na própria liquidação também, no outro momento, a pessoa que recebeu aqueles tokens, ela vai dizer também dos tokens que ela recebeu, quantos que ela vai estar liquidando. Então, isso, a cada passo, né, dessa trajetória, digamos assim, né, você vai assim, refletindo, né, sobre esses valores que a gente dá para as coisas que são feitas, e você sabe, você para para pensar em cada etapa sobre isso, e você acaba transcendendo o próprio objeto em si. O objeto em si, ele acaba sendo quase que alegórico, né? Porque a gente está falando muito mais do que assim, uma coisa ligada ao marketing ou ligada a uma transação financeira, né? Aquela relação humana que está, né, pareando e estabelecendo valores através daquele objeto, né, ela transcende o próprio objeto em si e faz, de fato, assim, muito, muito na essência, ressignificar todas as relações, né, todas as relações em torno disso. Eu mandei para o Vinícius o link da nossa apresentação, mas talvez eu devesse mandar aqui no chat para todo mundo. Que a gente meio que tentou dar uma explicada naquilo, mas, enfim, é muito melhor a gente conversando sobre isso. Mas se alguém quiser depois dar uma olhada, eu mandei aí. Eu acabei de ver aqui, vou abrir aqui, peraí. Tem bastante foto, mas tem alguns slides que tem um desenho, né? Um gráfico para a gente entender. Mas antes de mais nada, vamos dar boas-vindas e boa noite para um grande amigo, alguém que certamente... É meu irmão nessa vida e em várias outras vidas e nas vidas posteriores. Ah, né? Tô vendo aí. Que é o Guga Casari. Guga, meu querido. Deixa, nos dá o prazer de ver a sua queridíssima pessoa, por favor. Nós estamos sem câmera aqui, então você não tá me vendo. Né? Mas se você puder nos dar o prazer de vê-lo, cara, vai ser um prazer. Vai ser. Não tem uma imagem sua, é isso? Cara, é uma não-câmera. Oi. Tá, vocês estão me ouvindo? Minha internet está hoje o negócio está pior que eu. Está pior que eu. Está muito lenta. Engraçado, o vídeo não está entrando. Estou tentando botar vídeo aqui, mas não foi. Tudo bom? Tudo legal? Tudo bem, certinho. Maravilhoso ter você aqui. Saudade. O Guga estava presente no segundo encontro
da cripto, segundo encontro, Jananda, da Cripto Trilha 2C em 2017. Entendeu? Caraca! Você estava presente. O primeiro você não estava porque o primeiro não foi registrado, não foi gravado. A gente esqueceu de botar para gravar. Pô, cara. E aí, o segundo foi. Então, o segundo, na realidade, foi o primeiro, entendeu? Sei, sei. É, só existe se está gravado, né? E as contribuições que o Guga veio fazendo ao longo de 2017, 2018, eventualmente 2019, né? Foram muito ricas, riquíssimas. Ajudou muito, né, a evoluir a percepção se o E2C, né, E2 Glatt Coin, seria de fato uma criptomoeda apenas. Né? Depois a gente evoluiu, né, Jananda, para pensar como mídia social. Né? E depois de mídia social, a gente evoluiu para pensar como token empático, né, que é o que a gente vai mostrar aqui agora. Mas, assim, as contribuições que o Guga fez foram riquíssimas, né? Baseadas nas experiências, né? Na perspectiva dele, no pragmatismo que ele tem, que é maravilhoso, entendeu? Pô, então, cara, só pra ficar registrado... obrigado pelo crédito, né? Nem sabia que eu merecia tanto crédito. Merece, meu querido, merece. Pô, valeu. Porque eu venho repisando, né, os encontros mais antigos, né? Uhum. Gente, para vocês não saberem, já são mais de 350 encontros, tá? Caraca. Nossa. Assim, pode não parecer, mas a dinâmica da estação só com a criptojornada, já tem 280 encontros, só com a criptojornada. Com as criptotrilhas, etc., né? Criptotrilha Skinny Chain, criptotrilha 2C, e especificamente da 2C deve ter mais de 100, deve ter uns 110, 120, eu não fiz o cálculo ainda. E o Guga estava lá no segundo, que foi o primeiro, entendeu? Poxa. Uau. Memória fotográfica. É, é. E querido, eu sei que você passou 2019 sem poder conferir, né, encontros atuais. Eu sei que você está um pouco desconectado. Mas, independentemente de qualquer coisa, seria legal você fazer um pouco da memória que você tem ou do registro das contribuições que você fez, para a gente poder chegar na atual configuração, que, diga-se passagem, a Jananda está aqui e pode me atestar, o Nelson também, está bastante pragmática. Legal. Hoje, o token E2C já tem um fluxo onde as pessoas que recebem, né, as pessoas que são reconhecidas e recebem o token, elas já podem liquidar por acesso a uma pregada de coisas. É, a planilha está bem rica. A planilha está muito rica. Uhum. Nós vamos ter novidade com relação à planilha, daqui a pouco eu falo novidade. Legal. E aí, para chegar nesse ponto aí, você foi uma figura, uma dessas figuras exponenciais, entendeu? Poxa. Então seria legal você pegar um pouco da sua memória, que eu sei que você tem uma memória de elefante, né? Quem dera. Falar um pouquinho de como vem sendo a sua interface e do seu jeito, cara, porque eu sei que você, no final das contas, consegue enrolar a gente direitinho. Pois é. Vou tentar aqui, porque, assim, onde falta a memória tem que rolar o papo furado, né? Mas, então... Bom, eu lembro das nossas tentativas de fazer aqui, né? Quer dizer, nossas tentativas, nossos encontros aqui no laboratório que a gente fez, né? E nossos encontros aqui em Petrópolis, tentamos... O Labiarra, o Gambiarra Lab, que é uma outra dinâmica da estação, que tem o Labiarra, que é o lab do Gambiarra Lab. Enfim, quer dizer que a gente tentou fazer a ocupação do espaço, usando, inclusive, a questão da criptomoeda e tudo, né? Como viabilidade da gente ocupar o espaço, né? Mas isso foi... Quando é que foi isso? Foi 2016? 2017? Né? Isso foi 2017 para 2018, cara. Pois é, a gente fez quantos encontros? Foram dois encontros para, né? A gente não chegou a fazer três encontros, não, né? Nós fizemos três encontros. Fizemos três encontros. Eu fui em dois encontros. E teve um com Taiwan. Isso. Sim, com Taiwan. O primeiro foi com Taiwan, né? Isso. E na tentativa de viabilizar o uso de um espaço de co-working e tal, de manufatura de... Era uma marcenaria que a gente tinha aqui em Petrópolis, acesso a ela,
né, através da Adriana Sêmola. E a gente fez vários, fizemos esses encontros, foram super, super interessantes, a gente fez vivências maneiras também. Veio a Natália Noronha, veio o Tony, né? veio o Verli, né? O Verli, enfim, quer dizer, foi muito legal aquela. Braga aquela também. Aquela, quem? Renan Braga, aquele da bicicleta. Sim, pois é, maneiríssimo, né? E a gente tentou, enfim, pensar na criptomoeda como um instrumento de formar contratos de uso lá do espaço e tal, né? Eu acho que aquelas conversas devem ter dado bastante insumo, né, para pensar, né, o ponto que chegou hoje, né? Porque, assim, quando você começa a se defrontar com problemas reais, né, e a gente ali se defrontou com alguns problemas reais, quer dizer, ou seja, como compartilhar espaço. Quer dizer, na realidade, não conseguimos o efeito de usar mesmo o espaço, né? Mas eu acho que o desafio de ter se proposto a pensar na questão, né, foi bem importante, né? E como fazer aquilo ficar viável e, assim, participar, inclusive, da como é que é o nome daquela plataforma? Desculpa, gente, eu realmente, assim, eu estou tão desintegrado do processo aí, eu achei que eu só ia chegar e ficar nos bastidores ali olhando, né? O cara me joga na berlinda, né? Como se você não me conhecesse, mas tudo bem. Pois é, não, eu te manjo, cara. Eu te manjo, eu devia saber. Eu achei que eu ia chegar tarde, que eu ia ficar quietinho no canto, mas não consegui. Enfim, quer dizer, ou seja, eu participei, quer dizer, não foram nem tantos encontros assim, mas eu me lembro de momentos intensos ali da gente estar discutindo e conversando, e eu achava, e acho ainda, né, a ideia da criptomoeda muito revolucionária, né? Mas, no momento, a verdade é que eu estou, assim, tendo que cuidar aqui do meu pedacinho, né? Eu mudei minha oficina de lugar, eu tenho uma marcenaria que eu mudei ela de lugar, então esse ano foi um processo de mudança pesado e tal, eu saí lá desse espaço onde eu alugava dessa Adriana, e hoje eu tô num espaço menor, mas, enfim, estou um pouquinho mais em controle ali do meu processo, né? Estou pensando aqui com um parceiro meu, a gente fazia, talvez, aulas, né, de... Opa, caiu? Olha aí, que mudou. Olha só que maneiro. Esse foi 1-12, né? Maio de 2018. Que legal, olha só. Maneiro. Olha a Natália Noronha e a Vânia aqui, né? Entrando em transcendência total. Assim. E para onde? A Natália foi para onde, afinal? Ela voltou para o Sul, né? Ela tá, cara. Ela tá para o Paraná. Ah, maneiro. Curitiba, se não me engano. Ela é de lá, né? Sei. É legal. Mas, enfim. E agora eu tô pensando, quer dizer, talvez em voltar a viabilizar um certo compartilhamento possível e tal, que seria aulas de marcenaria, coisas do tipo, né? Enfim, arranjei um parceiro que é muito bacana, que é o Tomé Peregrino. Ele não está muito inteirado, assim, dessas nossas conversas, mas ele é um cara que totalmente se sintoniza com isso, né? Parceirão, assim, um cara muito bacana. E, enfim, estamos pensando, né, como viabilizar esse compartilhamento aqui na nossa região, né? Com pessoas, assim, grupos de 4-5 pessoas e tal. E, possivelmente, uma criptomoeda ou esse tipo de coisa seria, assim, mais um modo de... Porque a criptomoeda tem tudo, né? Quer dizer, ou seja, ela divulga, ela contrata, ela remunera, ela viabiliza o escambo. Quer dizer, então, assim, são várias dimensões da interação econômica e social que podem ser viabilizadas. E eu acho que essa concepção aí que vocês chegaram até o momento é bem interessante, né, nesse sentido, né? Muito bacana, né? E é isso, gente. Assim, não tem uma... Olha só. Aquela figura, como é que é o nome dele? Ele não está no Brasil, não, tá? Ele está aqui no Rio. Ele está ainda no Rio, cara. Ah, tá. Ele mora ali no Catete. Mas de vez em quando ele vai na faixa de Gaza lá e volta. Pois é, eu achei que ele tinha ido para lá. Olha só, cara, foi muito maneiro esse dia. Aquela nossa dança alucinada, né?
Nós fizemos aquela dança com a Natália, foi muito bacana. É, muito legal. Mas, gente, é importante registrar que para esses três encontros acontecerem, rolaram vários encontros locais, né, via Zoom, muitas Sim. conversas. Né? É importante dizer também que boa parte das conversas que a gente fez nesses encontros presenciais lá serviram de insumo para a Criptojornada, em especial para a Criptoateliê 2C, né? Para muitas das coisas que foram sendo cocriadas no caminho. Entendeu? A questão, por exemplo, da inclusividade, né? Da radical inclusividade. Isso foi uma das coisas conversadas. Né? É, isso acabou contaminando a própria Criptoateliê 2C. Né? O Guga, por exemplo, é um dos caras que chegou na dinâmica do No Paper. Né? Não é, Guga? Assim. É, o No Paper, não sei para quem... Acho que a Janana sabe o que é o No Paper. Não sei se a Lidiane está lembrada do No Paper. Né? Porque é o seguinte, toda a criptomoeda, o Rafael, toda a criptomoeda, ela tem um white paper. Entendeu? Toda a criptomoeda tem um white paper, que é uma espécie de business plan. Né? De plano de negócio. E o que acontece? Só que, como a dinâmica da estação é uma dinâmica orgânica, aberta a toda e qualquer pessoa, interativista e convivialista, ou seja, a estação experimental não é uma organização, né? É um múltiplo organismo, né, que muda de configuração o tempo inteiro. Qual que seria a lógica? Em algum momento nós nos questionamos. Qual seria a lógica de fazer o white paper da E2C? Né? Nenhuma. Então a gente resolveu fazer o no paper. E o no paper foi um processo de metabolização, não é, Guga? Um processo Sim. de metabolização, onde cada pessoa, eu vou compartilhar que vocês virem aqui, cada pessoa, ela, deixa eu só pegar mais uma fotinho aqui, ó, a gente chegou a pensar o white paper da E2C aqui, ó. Tá vendo aqui? Só que o white paper virou no paper. É, virou no paper, mas a gente percebeu que não tinha a ver fazer isso. Né? É, e assim, parece apenas uma brincadeira, mas na verdade, assim, esses neologismos, eles são justamente para desconstruir o que eu estava falando antes, aquelas visões que se tem, né? Que outras visões a gente quer ter, né? Sobre cada ponto, né? Ligado à produção, à criação, e esses nomes, eles servem para isso, né? Para mostrar essas ressignificações. É, e aí o que acontece? O No Paper é muito rico. Deixa eu ver se eu puxo eles aqui, só para a gente dar uma passeada. Agora a Janana também ele mostrando assim, o que fez aí no link desse aí. Não, tá? A gente vai olhar aqui. Eu já abri o documento que a Janana compartilhou aqui. Olha aqui, Guga, lembra disso? Segue o fluxo, se não der, não precisa abrir. Oi? Sim. Fluxo. Cadê? Tô tendo... Tá. Aí, isso aí é obra do Guga, tá, galera? Essa é a arte do Guga. Lindo, né? Maravilhoso, né? Janana, você já botou o no paper aqui para mim, né? Deixa eu ver aqui. Não foi o no paper. Foi o fluxo que você falou? Não, eu coloquei a apresentação que a gente fez na Semana Design da ESD, que tinha... Ah, eu vou botar. Mas, o Tolkien, né? É. Mas acho que já passou, né, isso. Pode ir pro próximo. deixa eu achar o no paper aqui. Enquanto isso, a gente vai conversando aqui. Maguga, diz uma coisa para mim. Sim. Você pretende retornar com a dinâmica de estar abrindo também, né, digamos, a oficina, não é isso? Sim. E o detalhe é o seguinte. Esse cara que abriu câmera aí agora, chamado Nelson, ele está em Juiz de Fora, numa ecovila. Né? Sim, maneiro. Ecovila essa que está precisando... de mãos para ela ganhar nova vida. Né? O nome da Ecovila é Viva, mas ela está precisando de nova vida. E ela está se candidatando a ser um experimento da estação, coisa e tal. Legal. E o que não falta lá é maquinário, o que não falta lá é infraestrutura. Eucalipto. O que não falta é exatamente isso, matéria-prima. O que não falta, cara, é espaço, matéria-prima e vontade de fazer junto, entendeu? Legal. Fica aqui a proposta de a gente pensar alguma dinâmica do estúdio Casari Design, Correto? Com a Ecovila Viva,
Fica aqui a proposta. Sim, estou ouvindo. E que possa ter uma interface com o token A2C. Já para paquerar com o token que o Nelson quer dar vida para a Ecovila e com o token que você quer dar vida para essa parceria que você está imaginando, entendeu, querido? Aham, legal. Então, é isso. Só provocando aqui. Você achava que é só eu chegar aqui e ouvir? Não, já estou te... Pois é. Já estou te explicando aqui. Eu achei que ia ficar quietinho. O cara já está agitando tudo, porra. Neto Ivin, a revelia. Pô, eu não tô conseguindo botar minha câmera para funcionar nem por nada. Minha câmera tá bichada. Você também não é um cara agradável de se olhar, né, Guga? Então... É, pois é, fazer o quê, né? É. Mas eu queria dar um susto aí. Você não é um cara agradável para se olhar. Se você fosse um cara agradável, tudo bem. Entendeu? É. Deixa para lá, então. Mas legal, cara. Juiz de Fora aqui pertinho. É. O Guga está em Petrópolis, ô Nelson. É. Eu tenho um camarada meu aqui no Rocio, que ele tá fazendo umas coisas muito interessantes com eucaliptos locais. Ele tem uns eucaliptos antigos. Cara, ele construiu a casa dele com uns decks de madeira muito interessante com eucalipto, que ele mesmo serrou lá com motosserra. Muito legal. Ficou muito bacana. Aqui, só para ilustrar, uhum, a gente tem aqui na Ecovila um espaço que, se, uhum, você tiver intenção de construir uma casa e usar essa casa, sei lá, 10 anos, 20 anos, uhum, existe uma intenção de ceder esses espaços, de compartilhar espaço, de promover uma troca de ocupação sustentável com utilização de espaço, e dá para a gente evoluir bastante nisso. Que legal, que legal. Qual é o tamanho do terreno todo? Onde é que é mais ou menos? Eu sei que eu ando aqui dentro 3 quilômetros. Sei, é grande. É. Sei. 300 mil. E agregado tem outras áreas de parceiros, tem uma fazenda. Uhum. Então, assim, tem muitas possibilidades. Além do espaço da Ecovila, ainda tem outras, tem um granjeamento, uhum, que pode fazer parte, pode ser integrado. Sei. Ah, interessante. Ué, Vinícius, vamos fazer uma visita lá dia desse. Tem uma marcenaria completa. Sim. Tem encostado num galpão ali um negócio que eu gostaria muito de montar de novo. Ah. Tem uma serraria. Uma serraria. Sabe, serrarias antigas, movida, sim, à roda d'água? Sim. Que vai e vem, motor, né? Ele já tinha sido convertido para motor elétrico. Uhum. Mas tem uma prancha lá, para cortar prancha, aquela. Pô, o negócio, pelo menos montar para ver como é que era, dá vontade de montar. Que legal. Ela é recíproca, né? Quer dizer, ela vai e volta, né? Ela vai para um lado. Isso. É. Ah, legal. E tupia, desemperadeira, desengrosso, né? Isso tudo aqui. Que legal, bacana. E tem quantas. Já tem muitas pessoas morando? Qual é a população? Só eu. Ah, é? Mas uhum, esse aqui é o barato, né? Uhum. Tem um para parear, ele tá querendo gerar micronarrativa para todo mundo. Você está pensando em fugir desse modelo de ter pessoas morando. Sim. A gente está pensando num modelo que compartilhe com mais pessoas e não restrinja a 20, 30 moradores. Sim. Porque não é a intenção de ser uma ecovila né, propriamente dita. Pelo menos, eu acho que dá para o espaço ser mais produtivo como um espaço para experimento. Sim. Para que as pessoas possam transitar, ter experiências transitórias de 6 meses, 1 ano, 1 dia. Sim. Não tem problema, mas não transformar em moradia num primeiro momento. Porque já foi feita essa experiência aqui. O que, que aconteceu? A coisa vai fechando. Claro. As pessoas vão ficando particularizadas e proprietárias, né?
Isso. É. E como a intenção é que seja um espaço para dar oportunidade para quem mora no cimento, para quem quer fazer a transição para o verde. Uhum. Né? Você mora na Barra da Tijuca e quer morar na roça. Mas, primeiro, você tem que ter noção do que você vai fazer. Como uhum. é que é? Como Sei. É que você acordar com uma aranha debaixo da coberta? Aham, né? Uhum. Uhum. É, estou entendendo. Será que isso é para mim? Será que não é? Como é? Por onde que eu vou? Né? Como é que eu faço? Qual a habilidade que eu preciso melhorar para eu poder ter uma vida legal no verde? Uhum. Né? Em vez de simplesmente receber as pessoas e adequá-las à situação aqui, a gente está pensando... Mentir, quando eu falar a gente, sou eu, tá? Eu estou pensando... Você e suas múltiplas personalidades. Eu estou pensando em formatar aqui mais como um ponto de transição. Uhum. Né? Um espaço para experiência, para transição e... Nada impede que evolua no futuro para ser moradia. Mas não me deixa confortável essa ideia de receber aqui 30 pessoas e uhum. fechar nisso. Sei. É, entendo. Então, como você viu, Guga, tem muita coisa para vocês conversarem aí, né? Uhum, uhum. E hoje eu estou mais... Eu vou desfilar domingo na Botafogo Samba Clube e... Depois do carnaval, estarei de volta aqui. Claro. Aproveitando o carnaval, quem está aí com a gente ao vivo e a cores, que estava com a gente hoje no bloco... Loucura Suburbana. Loucura Suburbana, hoje no Rio de Janeiro, foi com a gente. Foi muito bom, Janana, você ia gostar. É, Loucura Suburbana. É o nosso querido... Nem me fala, eu estou morrendo de saudade do carnaval. É o nosso querido... Morrendo de inveja. Sai na rua aí, faz um bloquinho, sai sozinha aí na rua. Eu fiz sábado no meu aniversário. É o aniversário dela. Eu levei uns acessórios para os convidados, levei um monte de purpurina no meio do bar. Foi muito ousado, assim, no bar as pessoas ficavam perguntando, mas o que está acontecendo? O que, que é isso? Por que, que vocês estão com esses colares havaianos? Aí eles queriam entrar na festa, pediam colar para eles. Mas foi muito legal. Aí o Dick está aí com a gente, o Dick tava hoje com a gente lá. O Dick fez uma bebida fantástica, que foi um gengibrinho vegetariano. Tá? Isso foi um suco, né? É, não, o gengibrinho vegetariano... Foi um drink mesmo. É, foi um drink. Aê, Guga! Cheguei! Passei pro celular. Pera aí, vou sair do outro. É. Tá ouvindo? Pera aí. Tamo ouvindo. Beleza, deixa eu sair do outro aqui. É. E aí, o Dick acabou de chegar lá do Loucura Suburbana. Cris, você consegue falar com a gente para fazer o reporte, como é que foi o finalzinho lá? Finalzinho não, né? O bagulho não acabou. Eu que vim embora, pô. Você que veio embora? Ó, o gengibrinho tá aí com eles, né, cara? Senão eu acho que eu morria por lá mesmo. Pô, ninguém me escuta. O Dick é que faz show e tira roupa? Show. Eu sou show. É o Dick que tira a roupa? É o que faz nude. Opa! Opa! Rolou um requisito, hein? É, o Dick agora aí, é conhecido. Um dos primeiros turismo, tá? Porque ele faz nudes ao vivo. Né? Enquanto a gente está vendo, ele vai ficando nu, coisa e tal. É, esse é o Dick. Mas assim, galera... É muito bom, cara. Hoje foi muito legal o astral lá com o Dick, com a Vânia. É, gerou um recursozinho, foi bacana. É um experimentozinho, é uma coisa que tem tudo para ganhar outras configurações. Pode ser que converse, né, com o triciclo, com o OVNI triciclo, vamos ver. Foi muito bacana, cara. Foi uma experiência muito rica. Né? É, e tá rolando ainda, mas é ele que voltou para casa, Dick, né? Coisa e tal. É... E da bola. E quem nos viu hoje lá no Loucura foi a Lua, que está aqui com a gente. Lua, boa noite! A Lua estava lá? Quer dizer, me viu, né? Só que ela chamou, eu estava tão concentrado ali em segurar as garrafas, segurar o negócio, que não nem vi a Lua. Lua, está podendo falar com a gente? Lua? Eu acho que não. Tá sem áudio.
né? Agora, o Rafael, ele tem esse costume, ele congela, ele tira uma foto dele sorrindo, aí você acha que ele está acompanhando ao vivo e a cores ali, coisa e tal. E aí não é nada disso. Mas tudo bem, tá beleza, não tem problema não. Aê, Nelson! Pô, cara, essa foi chorosa, hein? Foi chorando mesmo, hein? Essa tá bonita. Nelson, você também toca percussão? É? Não, eu faço um fake muito bem feito. Ah, entendi. Foi montada a foto lá, um cenário. Com certeza. Galera, só porque a Janana se deu o trabalho de compartilhar o documento e eu de achar o no paper, deixa eu mostrar aqui rapidinho para quem não viu, quem não sabe o que é, né? A gente dá uma passeada rápida. Olha aqui. Para vocês terem uma ideia, a criptojornada, num dado momento entre 2017 e 2018, tinha 10 criptotrilhas. Existiam mais ou menos aqui umas 600, 700 pessoas explorando. A criptotrilha 2C, galera, é uma delas aqui, ó. Para vocês terem uma noção do volume de pessoas, né, que estava chegando junto na dinâmica da criptojornada da estação. Né? Aqui está o registro de explorações, investigações, experiências livre-aprendentes da criptotrilha 2C, correto? Que gerou o ambiente de metamoedas da estação. Né? E aqui o No Paper Experience. Tinha essa palavrinha também bonita, tá, Guga? No Paper Experience. E aí estava aqui, ó. Aqui as pessoas chegavam, colavam tudo que elas achavam que era interessante com relação à criptotrilha 2C, né? A criação da criptomoeda, etc. E aqui, esse documento é enorme, tá, galera? Então, eu não vou mostrar todo, porque, assim, olha o volume de coisas que as pessoas iam compartilhando, iam conversando. Eu, para resumir um pouquinho, para ajudar na metabolização, eu fazia essa facilitação gráfica aqui, né? Olha que bonitinho isso aqui, Guga. A senhora já ouviu falar sobre blockchain? Vixe, rapaz, tá aparecendo. Peraí, eu acho que eu estou errado aqui, peraí. A senhora já ouviu falar sobre blockchain? Ela responde. Vixe, rapaz, tá pensando o quê? Que sou antiga? Sai dessa. Né? Não só conheço, como vou usar o E2C para a gente transacionar esses lindos legumes aqui. Uau, mesmo? Já ia te falar do E2C mesmo. Muito legal isso aqui, cara. Tá aparecendo coisa do Renato Cicchettini. pode ser. Só que pouca gente conhece o Renato Cicchettini aqui, mas tudo bem, vamos lá. Aqui, ó. Agora no Festival dos Apertos tiveram 4 moedas, né? Vê se pode. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Tentar ler essa aqui. Sabe o que me deixa mais feliz, fora fazer essas flores de reuso de garrafa PET? Ser um nó da comunidade local da E2C. Vê se pode. Ela mesma pergunta, ela mesma responde. Essa menina vai longe. Vai brincar um pouquinho, né? Aqui, ó. Acabei de incluir essa galera solar na emissão da E2C. Né? E aí por diante. A gente chegou a fazer a emissão da E2C como cripto, galera. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Fator de inflação. Tudo bonitinho. Tá vendo? Aqui, ó. As reflexões que foram sendo feitas, formatos, aqui já é começando a pensar, né, deve ser como mídia social, né? Aí começou a se criar um dicionário ponte para os neologismos que estavam sendo criados, né? O Rodrigo, eu quero ver se eu te acho aqui, aqui, ó, seu diálogo com Ana Correia, aqui, Guga. Meu? Você para aí, junto com... Uhum. Tomás Enlazador e você, ó. Uhum. O áudio do Renato. Acho isso muito falho. Não é transparente. Uhum. É como o termo usado. Uma distorção. Me parece que aí ainda se encerra a possibilidade de uma imposição de alguns mais ativos e motivados sobre todos. Não acho que devesse existir esse tipo de ranking de valor imposto. A opção deve ser cultural e comportamental, mas nunca imposta. Complicado. Né? A Ana concordou com você, também penso que algo tão complexo acaba atravancando de colocar a versão 1.0 para rodar. Aí você ainda em cima, né?
Na minha opinião, esse ainda seria um método de controle econômico e manipulação com potencial especulativo, antagonista, controlador e fiduciário. Porra, bicho. Uma desliberdade que se ocultada algoritmicamente num subconsciente do sistema, no fim, vai causar problemas. A questão para mim é criar um sistema que fomente e conte com a inteligência e sociabilidade humana e não que tente forçar caminhos pré-estabelecidos ou transformar questões transitivas e transitórias em contratos permanentes. Certas coisas têm que ficar fora. Simplicidade, transparência e menos comando e controle. Sempre. Senão, se coloca o sistema acima da pessoa e sua capacidade de ação e inteligência local. Nesse caso, o sistema. Como tem uma agenda própria, se serve da pessoa e não a serve. Olha só, cara. Uau! Genial! Maravilhoso! Eu tô falando que as contribuições desse cara eram ricas? Eu tô dizendo. Eu fui essa pessoa já um dia. Você já foi essa pessoa? Né? Eu fui essa. Às vezes, eu tava pensando na. Assim, se isso não é uma criptomoeda, isso é o quê? É uma. O que é o oposto de cripto? Que é. Assim, é transparente. Na realidade, é outra trip, né? Chegou-se no outro ponto da criação de um token de valor compartilhado, né? Eu acho que esse caminho foi bem interessante e ainda vai ser mais interessante, né? Isso tem a possibilidade de virar cultura de compartilhamento, né? Agora, não é uma criptomoeda, né? Temos até que encontrar um outro nome para essa tecnologia, né? Porque se tornou outra coisa, né? É um token empático, é uma moeda corrente cuja proposta de valor, cujo combustível é empatia, né? É a empatia humana, né? Eu acho que, para resumir, a atual configuração da exploração é essa. Legal. Tecnologia do amor. Tecnologia do amor. Boa! Bacana. Boa. Bacana. Aí, Jananda, agora sim. Consegui. Eu gosto muito da expressão token de reconhecimento. Também gosto. Eu não gosto da palavra moeda, porque a palavra moeda já vem carregada com um monte de coisa pronta. Sim. Quando a gente fala de token, está mais aberto. Sei lá, token de reconhecimento, eu acho que carrega mais informação do que a palavra moeda. Verdade. É simbólico, né? Gente, esse é um documento que a Jananda, eu, Vânia, Samara, Danilo, nós criamos para um encontro, né, um workshop que a gente fez durante a semana de design, não foi, Jananda? Foi a semana de design da ESD, que acontece todo ano. Para falar da estação, né? E aí a estação, como não é uma organização, é uma dinâmica orgânica, aberta, a gente foi falar dos experimentos, experimenta a Casa Livre do Altim, para quem não conhece, no Complexo Lins, aqui no Rio. Aqui uma série de fotos, né? Os encontros, são vários que acontecem lá permanentemente. O Altim agora está passando por uma transição, Guga, depois eu falo para você dessa transição. Aqui uma foto aérea via Google Maps, né, do Experimenta Vila 25. Essa mancha verde aqui é onde eu e Ivana estamos agora. Esse garfo aqui, tá? Aqui é dentro do Experimenta Vila 25, na sala, tá? Com o Taiwan, primeiro aqui, com a Samara, os moradores, a Patrícia, que é uma amiga nossa, esse aqui é um morador, né? Seu Getúlio, a Vânia aqui, a Letícia, enfim, tá aqui. A outra Experimenta fica no, numa área de proteção ambiental em Niterói, no Parque da Cidade, galera. Não sei se vocês conhecem, é o Experimenta do seu Jorge, né? O Experimenta Seu Jorge fica aqui, ó, no meio dessa dinâmica, desse manancial todo que vocês estão vendo aqui, ó, de floresta. Né? Aqui é Seu Jorge e a Lau, Dona Lau, com o netinho dele, segurando uma placa solar. Essa foto é de 2015, tá? 2015, 2016, quando a gente estava ainda com dinâmica, né, da estação. É isso, sim, da estação, né? Aqui, ó. Aqui, quem se lembra disso aqui? Isso aqui foi a primeira chamada do primeiro encontraço da estação em Alto Paraíso, 2017 para 2018. Ó. Dos exploradores, dos trilheiros, vindo da criptojornada e do cluster. Aí, Guga, do People Spring. Ó.
e aí saídas e chegadas a partir de 27/12, né? Esse Fusquinha aqui é maravilhoso, mas, enfim, a gente não... né? É, só quem foi lá no Burning Man conseguiu ver esse Fusquinha aqui. Aqui é um outro experimento na estação que vai e volta, que é Pó de Estrela, né? Que fica lá em Alto Paraíso, aqui, ó. Pó de Estrela. Isso aqui foi durante o encontraço, a gente ia explorar aqui. Nesse dia, sabe, Dick? Dick tá com a gente ainda aí? Não, né? Dick já foi, né? Dick tá aí? Não. É, nesse dia aqui, Gerando, nós fizemos nudes. Nós fomos cair nus no riacho, aqui no rio que tem aqui, entendeu? Tem aqui. Ah, o Dick tá aí, ó. Dick tá aí. Nesse dia, é. Aqui já é a... Os nudes, só lembra dos nudes, cara. O experimento e tu verás 885 que nunca é mencionado. É, ele tá aqui. Cadê o experimento e tu verás 885 que nunca é mencionado, pô? É aqui, cara. Não, mas tô aí. Aqui é a vivência na florestinha, né? Que fica também em Alto Paraíso. Aqui foi no um encontraço no Tecoa Collab lá em Curitiba. Né? Foi em março. Aqui a galera. Aqui foi nesse encontro aqui que a Lidiane se perdeu de tudo, da vida, e foi para outras dimensões. Né? Não é, Lidiane? Lidiane está nessa foto aqui, eu acho. Aqui a Lidiane aqui, ó. Ah, que bonitinha. Lidiane aqui, ó, tá bonitinha aqui. Né? Aí, tá bacana. Aí o Gleb, galera. Só que o Gleb, na Oca, lá no Complexo do Alemão, né? Complexo de Favelas aqui no Rio, né? Aconteceu vários encontros de Gleb lá, Guga. Esse aqui foi um deles, né? Aliás, foi o primeiro encontro inaugural. Isso é legal, a gente estava voltando, né? Lá para falar sobre o Tolkien, né? Aí, ó, o Gleb, versão laboratorial, labiarra, lá com o Guga. Isso aqui nós já vimos já, né? Aqui os encontros, né? Locais da estação... Centenas, se não milhares de pessoas já participaram de várias trilhas. Aqui alguém que sacaneou o André, botou ele de André Ferreira, né, que é um dev, botou ele como mergulhador aqui. Ó. Não sei quem foi, tá? Não sei quem fui. Dick, aí, ó. Olha aí, experimenta e tu verá a 885, meu querido. Falou que não tinha. Hoje, Cripto Jornada Live, de 11 às 18. É, pensa o quê? Aí, ó. As antigas, cadê os novos? Não, não, tá certo. Você tem que mandar. Esse dia foi lindo, esse dia foi lindo. Esse dia foi maravilhoso, cara. Maravilhoso. Os encontros para conhecer pessoas, né? No caso, uma trilha que foi iniciada com esse encontro aqui. Uma trilha que, aliás, mudou muito a vida de uma pessoa aqui. Né? Quem é essa pessoa mesmo? Eu acho que é a Jananda. Eu tô pensando agora em ir para a Colômbia para visitar outra comunidade indígena lá. Dar outras coisas. Maravilha, hein, querido? Poxa, que maravilha. É, eu tô fazendo uma viagem no tempo aqui, tá, gente? Mas é importante, eu acho, para ficar registrado. E aqui, né, dos encontros dessa trilha, ligado à agenda Avaeté, que é do time aí da Carla, né? Olha quanta coisa, quantos encontros aí. Né? Aqui, Guga, isso aqui você vai lembrar, Guga. Guga, fala para mim, explica para o pessoal aonde nós estamos nessa foto aqui. Cara, isso aí é o nosso encontro lá em Campos do Jordão com Augusto de Franco, né, para falar de política e democracia. Né? Aliás, quer dizer, fomos lá recentemente, o quê? Duas vezes? Né? Isso. É. E aí, no caso, foi para criar o Cluster People Spring, lembra? Que ia ser um isso, foi... Ah, pode crer. É. Daí saiu o People Spring, é. Daí saiu o People Spring. E vai ter um encontro mês que vem. Né? Vai ter mais um encontro mês que vem. Aí, galera, quem sabe da trilha do No Self aí, ó. Se a Maia estivesse aqui, ela ia chorar. A trilha do No Self, que é ligada aqui para a trilha Cinechain, né? Aqui, uma das imagens que foi gravada... Do No Self, que é um curta, né, que vai virar, quem sabe, um dia, né, uma série, uma websérie. Esse aqui é o Togun, que é um ator profissional mesmo, né, que chegou na exploração. Essa aqui é mais uma cena que a gente gravou, ó, numa outra locação, né, desse mesmo coisa. E aqui falando, obviamente, das trilhas, né,
a trilha dos OVNIs, né, dos objetos viajantes não identificados, e da mobilidade P2P da estação, né, que o Felipe iniciou e depois juntou, né, OVNI com o MOB P2P. Né. E aí, gente, aí, ó, o MOB P2P lançando o OVNI triciclo aqui no Rio, né, no Experimento da Vila 25. Olha a Vânia aí, bonitinha. Ó. A Vânia está em todas. A Vânia está em todas. Se bobear, se a Janando olhar para trás, ela está atrás de você, Janando. Olha, eu não quero andar contigo, Janando. Se bobear, está atrás de você. Tomara, tomara. Aqui, ó. Aí, eu não... quem lembra dessa trilha aqui, o Escuta em Rede? Quem chegou a... Eu acho que a Lidiane chegou em vários encontros dos Felipe. Em vários encontros com o Felipe. Vários encontros. Uma galera legal. Cara, muito legal. Os encontros foram sensacionais. Assim, foi o Felipe Silva que startou junto com a Carol, que ele acabou se casando com a Carol e teve um filho com a Carol, né? Mas beleza. Vamos lá. Escutou tanto que se casou. Se casaram, entendeu? Assim, vamos embora. Aí tem a meta trilha, né, de mapeamento exponencial da complexidade aí, ó. Iniciado eu e o Danilo Vaz, né? Danilo Complex Man, iniciamos essa trilha. Cara, essa trilha teve vários encontros. Essa aqui é nova. Quem chegou nos P2P Talks da estação? Né? Os P2P Talks eu fiz durante 2019. Uns 5 ou 6 P2P Talks. É porque estava começando a ter gente de outras línguas, né? É, inglês, espanhol. E também para furar bolhas, né, gente? De outros movimentos parecidos com a estação. Então, tem o P2P Talks. Quem lembra do mapeamento da estação, né, no Kumu? Quem chegou perto? Quem chegou a fazer mapeamento? Né? Sim, é, aqui. Cara, é muita coisa. Eu podia seguir, mas não vou seguir, não. Porque aí eu vou chegar aqui, ó, naquilo que a Janana queria falar com a gente. Ó. É isso aqui. É, da forma como o mundo se organiza hoje em termos econômicos e políticos, macroeconômicos. Ah, eu gosto muito, né, de ser. É. Para a forma como a estação e, em especial, o Tolkien ADC está ligado. Ou seja, aqui uma forma degenerativa, né, mecanicista, sistêmica, com separação, extração, né, enfim, com acumulação, degenerando, né, o ambiente, o código natural desse planeta, né? E gerando desconexão para você, tá vendo? Tudo na base do conflito, da polarização, do exclusivismo, desejo de crescer. E aqui, né, é o que a gente está buscando prototipar, né, diariamente em nossas vidas, né? Ou seja, ligado à complexidade, ligado à coerência evolucionária, ligado a coisas que realmente cheiram a futuro no presente, né? No plano pessoal, né? Reciprocidade, generosidade, confiança, responsabilidade, empatia, engajamento, colaboração. Né? E aí chega aqui. Né? Ou seja, quando a gente fala do toque adoecer, ligado aqui do trilha adoecer da criptojornada, a gente está falando não de macronarrativas, está falando o quê? De micronarrativas. Não é isso? Né? E aqui tem aquela famosa... para mostrar, né, o tamanho da criptojornada teve entre 2018, em 2018, chegou a esse tamanho que vocês estavam vendo aqui, né, de trilhas. Né? E aqui, quantas, né, dezenas, centenas de micronarrativas não foram geradas aqui. Né? E aí a gente finalmente chega no Tolkien ADC, né, na criptotrilha ADC. Né? Faz aqui, né, uma timelinezinha de 2018 para 2019, curta, né, podia ir um pouco mais para trás, mas faz aqui uma timeline. Faz o esquemático, né, Janando? Né, de como é a questão do reconhecimento, emissão e liquidação, né, do token. Não é isso? E aqui ilustrando, né, o dia que o Renan foi lá na praça fazer uma oficina aberta, né, de planta, de hortinha urbana em casa. Né? Planta na lata. Planta na lata, né? Aí eu reconheci para ele, emiti 20 tokens, ele foi e liquidou por essas bananas orgânicas, né, que o Rodrigo Oliveira lá de Bitpoca e de fora disponibilizou para liquidação. Né? E aí, ele, no caso, ele quis liquidar os 20 tokens mesmo. Né? Isso é para dizer. Aí a Jananda, eu acho que essa foto a Jananda vai lembrar. Né?
a Jananda, ela fazendo encontro na futura tribo do time aí da Carla. Essa tribo, ela tá existindo, mas ela tá sendo, né, construída e co-criada, não é isso, Jananda? Né? Você quer falar um pouquinho? Eles têm uma proposta diferente, né? Eles saíram da aldeia maior, que é a aldeia que o Minha Casa Minha Vida foi, tem construção de alvenaria, tem eletricidade, eles recebem dinheiro do governo, e aí eles não estavam concordando com como as coisas estavam sendo feitas lá, e decidiram ir para um outro território e estão construindo do zero e sem o suporte de ninguém, né? Porque o dinheiro que o governo manda para a aldeia que eles reconhecem, que é a maior. Então, assim, eles querem começar a roça deles, a farmácia deles, nesse conceito de agroecologia e etc, né? Isso mesmo. E aí a Jananda fez essa facilitação aqui de design, não é isso? Com eles. Né, Jananda? Foi uma coisa muito natural. Assim, eu não fui para lá planejando isso, né? Eu fui para conversar com o Timei, entender um pouco mais dele. E ele me chamou porque ele queria entender. Quando eu cheguei lá, eu entendi. Ele queria que eu conversasse com todo mundo na aldeia, porque a gente ia escrever um artigo junto. E ele queria que todo mundo falasse sobre o que a gente, eles queriam que a gente escrevesse. E aí eu comecei a explicar o que era pesquisa, o que era artigo e etc. E eles estão acostumados com um tipo de pesquisador que vai lá, né? E eu estava dando exemplos de como, para mim, isso é diferente, né? Que eles também são pesquisadores junto comigo. A gente está descobrindo coisas juntos e trocando tipos diferentes de conhecimento. Quando eu dei um exemplo do que eu tinha feito em favelas no Rio, eles falaram, vamos fazer isso aqui. Aí, na hora, começaram a pegar umas frutinhas no chão, umas pedrinhas, e a gente começou a tentar entender qual é esse sistema, né? De quais são os atores que estão em torno deles que fazem eles serem oprimidos, né? E estarem à margem da sociedade, não terem voz. Mas o mais importante não é simplesmente o resultado final, mas toda a troca que houve ali naquele momento, né? Os irmãos que eles estavam um pouco em conflito antes, né? Por diversos motivos, quando eles estavam na outra aldeia, de estarem ali compartilhando as mesmas ideias, discutindo sobre o futuro deles ou sobre as relações deles com as outras instituições e as outras pessoas. Então, acho que isso que é o que foi mais rico nessa experiência. Mas, de qualquer forma, essa experiência sua, ela teve uma interface forte com o Tolkien ADC, né? Tanto que você foi reconhecido e recebeu o Tolkien, seu time e a Carla também, né? Uhum. E eu só fui para lá e conheci o Timei, na verdade, muito antes disso, por conta eu nem sei qual trilha, mas mas por conta disso que a gente tem feito aqui, né, dessas conexões. Então, e aí a partir disso isso mudou para mim também, porque eu aqui no Canadá comecei a investigar essas relações, né, das instituições de ensino com a comunidade indígena. E a partir daí eu fui trabalhar com isso, comecei a fazer pesquisa. Me chamaram para trabalhar num laboratório aqui e aí comecei a ter mais contato ainda, que me possibilitou ir para a Amazônia e que agora espero que vai me possibilitar ir para a Colômbia. Sensacional, querida, sensacional. E aí, continuando aqui, galera, a gente tem aqui as primeiras liquidações, né, pelos alimentos que o Rodrigo Oliveira, do Sítio Oliveira, disponibilizou, né? Essa aqui é a Maia. Esse aqui eu acho que é o Rafael, é o xará do Rafael, que eu confundi hoje, tá, Rafael? Aqui é o Rodrigo, né? O Rodrigo, no caso, todo mundo conhece, o famoso Verli, né? Ele foi entregar para a Luísa em São Paulo, ele fez uma mobilidade P2P, né? Ele fez uma logística empática P2P, porque ele estava indo para São Paulo, ele levou, né? Pelo que ela liquidou, né? Aqui, mesma coisa com a Samara, ainda lá na Casa Livre do Altinho, experimento da estação. Ela liquidou pela kombucha, né? Aqui, na cozinha. Quem já conheceu essa cozinha ao vivo aqui? Ah, a Jananda já conheceu essa cozinha. A Lidiane, acho que não conheceu, não. Acho que o Guga também não. O Diogo também não. O Rafael também não. Ué. Acho que o Gili também não. E a Lua também não. Ué, então ninguém conheceu. É para vocês verem, cara, quanta gente já conheceu e quanta gente ainda não conheceu, que é ligada à dinâmica da estação. Aliás, deixa eu dar boa noite pro Gili. Gili, meu querido, que maravilha ver você aqui. Que sensacional. Seja muito bem-vindo, cara. Abre aí a câmera para o pessoal te ver, rapaz. Poxa. Né?
Aqui a gente já começando a fazer, né, a planilha para fazer jornada de reconhecimento, emissão e liquidação. Né, galera? Isso aqui eu acho que resume bastante, né? Hein, Jananda? Isso aqui resume bastante a atual configuração, sabe, Guga, do Token A2C, né? Sem razão econométrica, baseado na interatividade do elo empático entre pessoas e valora o usufruto comum como riqueza. Né? É meu slide favorito esse. É, porque ele resume direitinho, né? E foi a partir daqui que eu conheci essa figura chamada Nelson. Aí, Nelson. Foi a partir de um convite que o Rodrigo Oliveira fez, né, para fazer um tour por Ibitipoca, um tour por Juiz de Fora, 8 de julho, com a energia dos Tupi-Aracis, que são os índios, sabe, Jananda, lá do local lá, para fazer uma jornada livre-aprendente, né, e ver o que a gente criaria, né, de interface com o Token A2C. Né? Foi muito legal. Mas eu acho que eu já estava falando com você antes. Não, cara, não estava não, porque eu te conheci presencialmente, o Rodrigo me apresentou você presencialmente quando estava chegando em Bitpoca, lembra disso? Não, mas eu acho que eu já estava navegando. É mesmo, cara? Isso eu não sabia. É. Aqui, gente, um ambiente de meta-moedas da estação, né? Que são várias, Holocasa, Utopia, Síntrope, Plasmo Hub e várias outras. Né? O Nietzsche agora, recentemente. A gente começou a querer fazer uma dinâmica de encontros presenciais com o pessoal com o Money of Good. Acabou não rolando da forma como se imaginou, né? Acabou não rolando com bateria leve aprendente, acabou rolando de uma forma mais convencional, mas rolou. Né? Aqui a Jananda de uma tentativa de colocar o quê, Jananda? Aqui, no caso, dos experimentas, né? Acolhimento dos experimentos. Isso, eram os experimentos. Acolhimento, não eram só. Casa Livre do Altinho, encontros imersivos no Experimenta Seu Jorge, Taixichuan em São Paulo, seja de produtos orgânicos. Acho que era tudo físico que estava rolando. É físico, né? É. Acolhimento na Casa Prêmio Govinda, em Brasília, que é um experimento da estação também. Esse slide também gosto muito. Ó. A primeira dinâmica do Token A2C é a expansão interativista, né? A exploração por cada um. A segunda dinâmica é fazer a liquidação, uma exploração em si. E a terceira, né? Tecer por entre nós e nós, o acesso ao usufruto comum. Isso também é legal, não acho não, Jana? Isso aqui eu acho bem... É, isso é legal. Até porque você que botou esses íconezinhos bonitinhos aqui, ficou bem legal, né? Né? Aqui a evolução da tabela, né? A tabela ainda existe, né? Reconhecimento, emissão, liquidação, né? Para quem já conhece a tabela. Aqui o que está disponível para usufruto comum. Aqui, Guga, aqui tem uma parte pequenininha, né, do que está disponível para usufruto comum. Tem muito mais hoje, né? É, não sei se tem alguém aqui que ainda não está usando, né, o token. Mas a tabela foi numa tentativa de sair só da teoria, né, de falar sobre isso e uma tentativa prática, assim. Então, como é que funcionaria na prática? A maneira mais simples de se começar isso era fazer uma planilha, né? Em vez de esperar tecnologia e etc. E aí foi o que a gente fez. Então, até hoje, a gente ainda está usando ela, né? Até hoje. Enquanto a gente não codar lá a interface web nova com o Nelson, é essa que a gente está usando. Aqui ainda a outra aba, né? Que é o que está disponível para usufruto comum de infraestrutura e superestrutura. Não é isso? Como o comum está presente em sua vida? A gente perguntou para os presentes lá. Eu posso perguntar para vocês também. Como é que o comum está presente na vida de vocês? Né? Aí, sei lá, muito pouco. Aí a gente fez uma dinâmica de cocriação, né? E reconhecimento com o pessoal lá. Galera, é isso. Já indo para o finalmente aqui, eu queria dizer, queria realmente poder ver se o Giri consegue abrir a câmera para a gente dar boa noite para ele, registrar aqui. O Giri é uma pessoa fantástica. Acho que a Jananda já conhece certamente, o Nelson, não sei. Eu acho que não, conheço. Você conhece o Giri? É. Acho que não. É tanta gente, né, cara? Eu não sei se o Dick conhece o Giri, acho que não conhece. O Diogo não conhece o Giri, certamente. A Lua também não conhece. O Guga também não conhece, nem o Rafael. Ou seja, ninguém conhece o Giri, só eu e a Vânia, que está quase dormindo aqui do meu lado. Assim. Então, gente, para a gente finalizar aqui... Né? Finalizo não, peraí.
Eu sinto falta de uma coisa que eu queria que vocês pensassem nisso. Às vezes, eu preciso de uma determinada habilidade. E existem pessoas com quem eu já interagi, mas eu não lembro dessas habilidades. A gente tem hora que eu acho que se perde um pouco nisso. Ou eu me perco, pelo menos. Por exemplo, alguma coisa relacionada a marketing. Daqui a pouco eu já não lembro com quem que é que eu falei sobre isso. Está faltando a gente tabular isso de alguma forma para facilitar essa interação. A forma como a gente vem fazendo, Nelson, é conectar, né? Você se conectar com o Rafael, né? E vocês começarem a ter essa ideia. Mas se eu não fizer isso hoje, se essa necessidade que é daqui a um mês, eu não vou lembrar nem quem estava no dia, como é que foi, sabe? Depois a gente podia pensar numa forma de facilitar isso. E eu pensei num mapinha, igual aqueles gráficos, mas ligados a habilidades, ligados a conhecimento, a experiências. Tipo, eu clico na experiência e me aparecem as pessoas que têm algum... pode ser, cara. Eu acho que é alguma coisa que pode ser agregada. O que você acha, Jananda? Né? Dá para fazer no Kumu. A gente coloca habilidades... Na verdade, isso que a Jananda falou, eu bobeando aqui. A gente já vem fazendo isso no Kumu já há um bom tempo, Nelson. Eu tenho que aprender a pesquisar, então, porque às vezes eu quero contactar pessoas de acordo com o projeto que está sendo pensado, ou né, alguma ideia que eu estou levando. Não adianta, senão acaba centralizando, eu acabo ficando perguntando para você, ou perguntando para... Então, no Kumu, a gente já mapeou... os experimentas, já mapeamos trilhas, já mapeamos pessoas, né? Me manda esses links aí depois. Mas a gente vai retomar isso esse ano, porque a gente precisa atualizar. O Danilo fez com o Felipe Silva um Google Doc, uma planilha, um questionário, né, no Google, onde as pessoas respondiam perguntas e automaticamente mapeava, né, no próprio Kumu. Quer dizer, nem você precisar saber mapear no Kumu. É só você responder o questionário que você já se mapeava, entendeu? A gente vai fazer um encontro ainda em março, depois do carnaval, para a gente conversar sobre isso, Nelson. Para as pessoas poderem... A gente deseja muito... Sabe por quê, cara? Só tem umas sete, oito... Não, tem mais oito ou nove pessoas cadastradas lá, entendeu? Oito ou nove trilheiros. E a gente está falando de centenas, dezenas e centenas de trilheiros na estação, entendeu? Imagina. Por exemplo, a Lica não está lá. A Lidiane não está mapeada lá. A Jananda, eu acho que também não. Não. O Dick também não. O Rafael também não. O Diogo, muito menos. A Lua, muito menos. O Gil, talvez o Gil esteja, não sei. Por exemplo, eu queria saber quais os cursos que eu poderia disponibilizar aqui na Ecovila. Ah, isso é legal pra caramba, cara. Então, isso é assim... Legal. As vivências, as experiências. Tem qual habilidade para ser oficineiro de quê? E assim, o espaço está aqui, à disposição para organizar eu tenho. E aí me falta esse contato, às vezes. Tá. Então, gente, vamos lá, de novo. Estamos retomando hoje a exploração Alfa Toca ABC. Esse ano nós vamos para a Beta. Né? Saímos de Alfa, vamos para Beta. Mas para ir para Beta, no meu entendimento, o tramamento, né? O tecimento de mais explorações, de mais reconhecimentos, emissões e liquidações, precisa ganhar mais corpo. Não sei se vocês concordam comigo. Vamos ganhar mais corpo. Precisamos evoluir, se não a tabela, mas chegar no formato de plataforma, sabe, Nelson? Ou de interface web, que converse com uma coisa mais dinâmica no dia a dia para as pessoas. Coisas que nós já conversamos nos encontros anteriores. Correto? Vai estar ligado às transições que estão acontecendo nos experimentos, vai estar ligado esse momento que o Nelson está vivendo lá na Ecovila, que potencialmente pode virar um experimento da estação, está ligado à transição do Altinho, né? A transição lá do experimento da Casa Livre do Altinho, tá? Tá ligado, gente, a tudo que está transformando na estação, entendeu?
e tá ligado a outras trilhas, né? Outras trilhas que existem, o Gambiarra Lab, no caso, por exemplo, o Guga está pensando em retomar, né, uma coisa mais open source, mais código aberto, né, com relação a Casale Design. Bacana, né, Guga? Pode ser alguma coisa retomando o Labiarra, de repente, na atmosfera do Gambiarra Lab, entendeu? Que já, você já vai ter uma interface com o Nelson para a gente poder conversar e ir lá juntos. Quem quiser ir lá em Juiz de Fora conhecer a Ecovila, eu vou combinar com o Guga futuramente, agora em março. Quem quiser, hein, Diogo? De repente o Diogo vem nessa, a gente vai lá e senta com o Nelson lá para ver o que a gente pode fazer lá, rodar lá. Rafael, não é porque você está em Palmas, bicho, você pode se desligar, entendeu? É, mantenha-se conectado, entendeu? Mantenha-se conectado para a gente poder fazer, para a gente poder pegar essa sua jornada, né? De tornar o marketing uma coisa mais interessante, mais atual, ou mais contextualizado, né? Numa coisa mais regenerativa do que extrativista, né? Vamos botar dessa forma. Né? E você se ligar ao movimento que o Nelson está fazendo, o movimento que o Hugo está fazendo, o movimento que a Lidiane está fazendo, o movimento que a Janana está fazendo, que o Dick está fazendo, o Gili, a Lua, entendeu? O Diogo, porque assim, porque isso vai fazer parte, galera, da proposta, da energia, da vibração, tá? Do Token 2C para 2020, entendeu? A gente vai passar a ter interfaces muito maiores com coisas mais convencionais, correto? A gente vai passar a materializar mais coisas do que a gente já vinha materializando no final de 2019, correto? Então, a gente não está falando só de mutirões, tá, gente? De mutirões agroecológicos, a gente está falando de muito mais do que isso, tá? Então, fica aqui o convite para vocês chegarem cada vez mais próximo. Uma das coisas que eu queria... essa é a minha fala final, quem quiser falar mais alguma coisa, te complementa, a gente termina, tá? Tipo assim, uma das coisas que eu acho legal para 2020, né, com relação a essa trilha, mas não só essa trilha, qualquer outra trilha da estação, é que ela não necessariamente precisa estar sendo ancorada por mim, correto? Ou seja, não precisa ser eu que vou abrir o evento FB, correto? E fazer a chamada e divulgar. Pode ser você, Jananda, pode ser você, Lidiane, pode ser o Guga, pode ser qualquer um, pode ser o Diogo, pode ser o Dick, o Nelson, entendeu? Fica à vontade para fazer isso. Por quê, gente? Porque isso não é... isso não, a ideia toda não é ter nenhum tipo de centralidade, como o Nelson bem falou, entendeu? Isso é para ser realmente apropriado e distribuído pelas pessoas, né? A ideia é a gente fazer encontros semanais, continuar fazendo encontros semanais, porque eu acho que esse ritmo é importante. Mas não necessariamente eu ancorando ou eu chamando, certo? Pode ser alguém. Alguém toma a iniciativa, abre, eu vou lá, eu confirmo a presença, mas beleza, mas, entendeu? Eu faço co-hosting também, não tem problema. Mas eu acho que tem que ser uma coisa mais assim, mais, meu entendimento, minha perspectiva, tá, gente? Mais apropriada pelas pessoas, para ela ganhar mais tenacidade, mais expansão, entendeu? E mais corpo. Então, assim, é como eu vejo a exploração Alpha Token 2C para 2020. Por quê? Porque outras coisas estão acontecendo em paralelo à animação e rede da estação. Não só outras coisas estão acontecendo para cada um de vocês aqui, né, na vida de vocês, mas... a Jana sabe, nós estamos co-criando uma outra dinâmica, um outro framework, né? Que vai estar aberto para os exploradores, que é o in-between, né? Que é o por entre. É uma outra história, que a gente nem vai falar aqui agora do que se trata, né? Mas que vai ajudar. E é uma outra dinâmica, sabe, Guga? Que vai ter um fluxo monetário e criptomonetário acontecendo no in-between, né? Então é alguma coisa que, de repente, pode interessar também para pessoas que tem dificuldade de separar um tempo, porque separar um tempo vai perder o dinheiro monetário ali para pagar a conta, certo? Então, o in-between vai conversar com essas pessoas, não é isso, Jananda? Então, é um pouco por aí. Gente, estou ficando rouco já, vou terminar. Então, eu vou passar aqui a palavra para quem quiser, para o Diogo, para o Guga, a gente já dá aquela terminada bonita, vamos embora. Queria aproveitar, então, para falar, porque eu estava no ônibus, aí eu cheguei, fui na lanchonete, comi, cheguei aqui numa casa que eu nunca vi, estou na primeira vez aqui. Eu estava em São Paulo no último encontro e agora estou no Rio de novo, vim fazer alguns trabalhos aqui, né? Levantamentos de Jussara, não sei se você conhece o palmito da Mata Atlântica, o açaí da Mata Atlântica, Jussara. Vocês conhecem a importância dessa espécie? Não, né? Sim. O meu pai tem uma casa em Ubatuba e lá tem. E aí ele planta, enfim, sei lá. E parece que quase foi... É esse que foi quase foi extinto? Sim, justamente porque não se conhecia o valor da polpa, né?
e se explorava ela a fim de pegar o palmito. Mas aí, como o açaí se popularizou, aí também a polpa da Jussara passou lentamente a ser explorada. E hoje, esse ano, essa principal empresa que vendia Jussara no Brasil passou a exportar essa Jussara para fora. Então, eles criaram uma demanda enorme para legalizar a extração de Jussara, para abrir novas áreas para a extração de Jussara, para envolver mais pessoas. Tudo de uma forma bem colaborativa, né? Porque eles fazem o processamento da polpa, mas eles precisam dos coletores nas suas propriedades, plantando, coletando a Jussara e trazendo para essa rede de distribuição, de processamento, de beneficiamento da Jussara, né? Ainda é um modelo, claro, muito capitalista, mas está possibilitando a entrada de uma forma diferente no mercado de certas pessoas que estavam à margem aí, sem conseguir gerar renda e sempre buscando renda das formas erradas, né? E agora, com o extrativismo sustentável de Jussara, essas pessoas vão ter uma renda até maior, melhor, uma qualidade de vida melhor, e vão estar contribuindo também para a própria preservação da espécie, para a importância, para que se conheça a importância dessa espécie, que é muito importante para a Mata Atlântica, para a alimentação dos animais, enfim, tem diversas importâncias ecológicas, além da econômica. Né? Mas melhor isso é só... sair do que o palmito, né? Com o tempo... Com o tempo, poderemos consumir o palmito também. O importante agora é plantar muita Jussara e plantar de uma forma planejada, havendo esses planos de manejo que determinam o quanto pode ser extraído, em que época, de que forma, por quais pessoas, né, com qual intuito, né, mas principalmente a forma com que está sendo feito. Você tira, você replanta, você tem um cálculo numérico de quantas Jussaras você tem, né, e quantas você plantou. Isso é o que a gente está fazendo, né? Esses planos de manejo, onde a gente ajuda a determinar mesmo no papel como que vai ser feita essa exploração dessa espécie, né? Então, é um trabalho ainda pioneiro, porque não existia essa demanda, e contudo, a minha companheira, que é engenheira florestal, fez a monografia dela estudando justamente esse tema, e agora a gente está aplicando a monografia dela para atender essa demanda nova que surgiu, né? Então, as pessoas estão recorrendo principalmente a nós nesse momento, porque a gente já tem isso mapeado e uma metodologia construída para fazer esse estudo, né? E aí, depois eu posso dar mais detalhes para todo mundo se interessar mais, porque é uma coisa que, principalmente aí quem tem uma fazenda, mesmo que não tenha Jussara ainda, é muito interessante começar a plantar do jeito certo e dentro de agroflorestas também, consórcio com outras espécies de interesse e tal. A gente tem bastante estudo e eu quero muito compartilhar, porque a gente precisa de gente, precisa de novas terras, mas não é algo para mim, né? Não sou eu que estou vendendo essa Jussara, eu sou meramente ajudando a que essa demanda seja atendida da forma mais correta, né? Agora, o que eu queria dizer, na verdade, esse foi o motivo de eu voltar para o Rio, né? Porque eu não estava muito afim de voltar para cá, porque eu acho que esse lugar está meio caótico recentemente. Eu sou meio sensível assim, eu fico andando na rua, eu fico com medo, fico olhando para trás. Está me fazendo um pouco mal, né? De estar no Rio. Então, eu estou realmente buscando outros lugares. Até por isso mesmo, me interessa muito em passar uns tempos aí nos espaços do... né? Como é que vocês chamam, gente? As casas coletivas? Não, tem um nome mais legal. Experimentas da estação, experimentas. Isso, quero fazer minhas microjornadas ou macrojornadas aí, já deturpando o termo de vocês. Ou nosso, né? Porque eu já me considero parte desse grupo, me identifico muito com não só a ideologia, mas a própria metodologia, né? Acho que isso é o mais importante. E aí... O que acontece? Você, o Vinícius, quando estava apresentando os slides, você falou, acho que a gente poderia perguntar aqui, né, o que, que cada um já faz pelo comum, ou como vive esse comum no seu dia a dia. E acho que tem uma experiência que eu venho conduzindo já há muito tempo,
que é a minha experiência que mais se aproxima de tudo isso na prática, né? E eu gostaria de compartilhar ela com vocês também, porque assim como o próprio E2 Glatz e tudo isso, nós estamos vivendo um momento também lá de expansão, de reformulação, e isso claramente é uma demanda em todos os ambientes, né? Não só os ambientes ditos alternativos, mas também nos convencionais, né? Então, sei lá, o próprio mundo do combustível hoje, da reciclagem de plástico, está vivendo uma transformação bizarra, onde, segundo a reunião virtual que eu participei também aqui no Zoom, em menos de 5 anos, tudo que existe de plástico no mundo vai deixar de ser um problema e vai se transformar numa commodity, né? Os caras estão realmente, literalmente, determinados a comprar todos os lixões onde tem plástico, né? Reunir todo esse plástico, se apropriar dele e transformar em combustível. Então, isso é o próprio capital se reestruturando, se reinventando para sobreviver enquanto planeta, né? E isso gera demandas muito interessantes para todo mundo, para todas as ideologias, né? Estão surgindo novas metodologias e novas técnicas para transformar essa relação, como o Vinícius definiu bem, extrativista, né? Em uma coisa que retorna, que circula, que o próprio fim não é o dinheiro em si, mas é a qualidade de vida, são as opções saudáveis, né? Que é uma coisa que eu venho resumindo muito dessa forma, assim, o que eu quero para mim, né? O que eu quero é, sei lá, eu posso até usar o iFood, mas eu não quero abrir o iFood e ter que escolher entre Bob's e McDonald's. Eu quero poder escolher entre 10, 20, 30 produtores agroecológicos que vão me entregar a saúde na minha casa, né? Não doença. E cada um tem uma forma de contribuir com isso, principalmente nós que temos essa intenção, né? E aí entra o marketing digital, entra todo mundo. Porque a grande questão da permacultura, que já foi citada aqui, é que ela busca criar uma confluência, né? Então, a geração de energia, a bioconstrução, tudo isso precisa estar integrado e a energia precisa estar sendo transformada e circulando sempre, sempre, sem se perder nesse ciclo, né? Então, essa filosofia da permacultura, cada vez mais com a evolução das demandas da sociedade, ela precisa abranger também outras tecnologias, né? Então, o marketing precisa ser mais permacultural, a comunicação entre as pessoas, entre os grupos, entre as instituições, tudo isso precisa funcionar de uma forma mais orgânica, mais holística e menos comercial, né? Menos de tentar transformar tudo em produto. Então, cada palavra que o cara fala, ele quer vender. Cada ensinamento que ele traz, ele quer transformar num curso de 5 mil reais, como se o dinheiro fosse trazer felicidade, a qualidade de vida, e não vai. Na verdade, é o próprio processo em si que vai agregar a felicidade na vida das pessoas. Então, acho que essa ideologia, essa finalidade, esse objetivo, que eu me identifiquei muito com vocês, conosco aqui, com as metodologias que estão sendo pensadas. Mas aí, depois dessa longa introdução, eu quero falar sobre esse meu projeto, que desde 2012 eu venho tocando, né? Que foi um grupo no Facebook, que acho que eu já até adicionei você lá, Vinícius, no grupo de identificação botânica. Sim, sim, querido, já tô lá. Show, show. Então, esse grupo é bem simples de entender, né? Você vai lá, posta uma foto de uma planta e os demais membros do grupo vão ver aquela foto e nos comentários eles vão dizer que planta é aquela, e não só que planta é aquela no ponto de vista científico, mas principalmente do ponto de vista popular, como que minha avó chama essa planta, para que minha avó usa, como que meu avô extraía, de que forma ela pode ser cultivada. Toda essa informação popular e científica, ela estava dispersa e, ao mesmo tempo, um pouco confusa, né? No que a gente tinha de registro anteriormente. Então, hoje,
a partir de uma foto, você consegue reunir e sintetizar todos os conhecimentos de diversas pessoas atrelada àquela planta específica, àquele indivíduo. Então, não há dúvida mais de que espécie está sendo falada, de que nome científico, se esse nome científico é válido, se não é, se já mudou. Porque o pessoal reclama muito que na botânica todo ano muda o nome das plantas, né? Então, lá a gente tem essa coisa orgânica, onde a foto da planta está lá e as pessoas veem aquilo e cada um traz o seu conhecimento e compartilha de forma totalmente, né, enfim, voluntária, para que esse conhecimento seja registrado, seja também colocado em prática pelos maiores interessados, né, que são as pessoas que estão ali, que gostam, que querem, que estão o tempo todo prestando atenção nas plantas e olhando e tentando enxergar o que está além ali daquela folha, daquela flor, né? Que usos pode se dar para isso? Como isso pode melhorar minha vida? Como isso pode curar uma doença? É o minha, é o amigo meu, de um parente meu e tal. Então, esse grupo, desde 2012, vem crescendo, e surgiram outros derivados, outras cópias aí, mas que eles sempre colocam as uma regra de que é proibido falar do uso das plantas. Porque eles têm medo de que vai acontecer um acidente, que a pessoa vai ler lá que a planta cura câncer e vai usar essa planta de forma errônea, isso vai gerar um acidente. Então, muito numa tentativa de se proteger, as pessoas colocam essa regra e proíbem de falar do uso das plantas. E eu, desde o começo, venho brigando com muita gente, já coloquei moderador, já tirei moderador, já saí do grupo, já voltei. O grupo já saiu do ar, já ficou 6 meses fora do ar, sabe? Só voltou mesmo porque um cara lá no Facebook, lá na Califórnia, foi lá, um brasileiro, conversou pessoalmente com o pessoal lá e o grupo voltou ao ar. Então, hoje, são quase 70 mil pessoas, não só no Brasil todo, como também em alguns outros países, e um acervo aí de 200 mil, 300 mil fotos, cada uma delas acompanhada de uma conversa ali coletiva sobre aquela planta e um sem número de informações que estão registradas ali, né? Então, já há muitos anos, né, desde a criação, que o objetivo sempre foi tirar um pouco esse grupo do plano virtual e trazer mais para a realidade, criar encontros municipais, estaduais, nacionais, fazer cursos, sejam online ou presenciais, fazer troca de sementes, fazer, sei lá, concurso de foto, fazer um mapeamento de diversas espécies ou um mapeamento de uma espécie específica aí. Enfim, inúmeras possibilidades de uso coletivo, né, dessas plantas. E aí o pessoal tá dando as ideias aqui no message que são muito legais. E é isso, assim, que a gente vem pensando mesmo, né? Inclusive, esses possíveis derivados do grupo, vários deles já existem de alguma forma ou outra em algum lugar, né? E só que o que a gente quer fazer é tudo ao mesmo tempo agora e principalmente voltado para essa rede que a gente formou de 70 mil pessoas, que são pessoas que a gente gosta, pessoas com mais variados perfis, mas que na sua maioria são perfis que a gente se identifica, né? Desde uma senhorinha lá que tem um jardim, até um cara que tem mestrado em botânica, doutorado em botânica, mas que quer compartilhar isso, que não transformou isso num ego, sabe? Então, essa rede, ela tem muito potencial, e o que falta, na verdade, são pessoas que tenham ferramentas, criatividade, interesse e disponibilidade para realmente tirar esse grupo do Facebook, né? Porque o Facebook já tirou o nosso grupo do ar, ficou 6 meses fora do ar, e isso foi extremamente traumático para mim, eu fiquei, assim, completamente desacreditado da vida, né? E não quero arriscar disso acontecer de novo, né? Então, eu tenho um primo que trabalha com desenvolvimento de aplicativos, ele vem construindo um protótipo muito lentamente, nos tempos livres dele, de como seria um aplicativo que não só tire esse monopólio do Facebook, mas que também ofereça diversas outras ferramentas
para melhorar o uso do grupo, para estimular um uso mais criativo, mais coletivo, mais construtivo. Então, esse não viu a mensagem ainda, mas eu gostaria muito de compartilhar com vocês, quem tiver interesse, esse protótipo, o projeto por trás desse protótipo, porque o protótipo ainda está longe de mostrar tudo que a gente já pensou, tudo que a gente já escreveu, meio espalhado, né, em mensagem de WhatsApp, mensagem de Facebook, mas a gente já tem um bom registro por escrito do que a gente quer fazer e que também traga novas ideias, que traga novas pessoas, que eleve essa ideia para ser uma experiência do E2 Glates, que eu acho que tem tudo a ver, sabe? E até a experiência que eu fui acumulando por administrar esse grupo desde 2012, de como lidar com as pessoas, de como estimular as pessoas a interagir da melhor forma possível, como podar um pouco também as pessoas que vêm atropelando, chutando a porta, ofendendo os outros, tentando ser mais esperto que os outros. Então, sempre vem lá falar: ah, você não conhece essa planta? Porra, isso daí tem em qualquer lugar, não sei o quê. Então, a gente foi aprendendo formas de lidar com as mais variadas situações que prejudicavam, né, o coletivo. Então, acho que eu tenho também muitas ideias aí um pouco generalizáveis que podem ser aplicadas em outras ferramentas da 2Glates também. Então, eu gostaria de estar mais presente, ouvindo quais são os problemas, quais são as demandas dessa relação em rede, para poder contribuir mais também e trazer vocês um pouquinho também para essas nossas demandas aí desse grupo, que a gente quer que se torne muito mais que um grupo, né? Então, na verdade, essas 70 mil pessoas que estão lá, elas estão, na sua maioria, ansiosas e esperando por essas novas ferramentas, por esses espaços, por esses cursos, por essas oficinas aí que a gente pode fazer aí, seja em Juiz de Fora, seja em qualquer lugar do Brasil, porque o grupo ele é nacional, né? E em Petrópolis também me interessei muito por essa proposta da oficina aqui do... Esqueci o nome aqui do amigo. Porque também envolve muitas questões de artesanato, você fazer uma horta na parede, um teto verde, que é aquilo, para mim, uma música que eu tenho escutado muito na minha cabeça recentemente é aquilo, né? Há flores em tudo que eu vejo. Então, onde a gente olha, se eu imaginar que dá para colocar uma planta ali, eu já consigo pensar em 10, 20, 15 ideias de como melhorar aquele espaço, de como melhorar a relação das pessoas com aquele espaço, como melhorar a qualidade de vida das pessoas, a renda, enfim, a alimentação, a saúde. Tudo isso é possível simplesmente colocando uma planta ali, né? Então, a gente precisa descobrir, compartilhar, criar, de fato, materializar tudo isso o mais rápido possível e na maioria mais lugares possíveis que existam pessoas interessadas ou não. Causar esse interesse também, divulgar, publicar, fazer vídeos. Enfim. Oi? Eu achei sensacional toda essa contextualização que você compartilhou com a gente, né? Agradeço de antemão. E eu acho o seguinte, cara, na minha perspectiva, fica aqui o convite para você abrir você iniciar, né, uma trilha livre aprendente na dinâmica da estação, ligada a essa proposta do grupo, né, desse grupo de não tem bird watchers, né, não tem aquele pessoal que adora ver passarinho, né? Como é que a gente chamaria os que gostam de catalogar plantas, né? Seria o quê? Como é que a gente chamaria esse pessoal? Plant Watchers, né? Plant Watchers. Então, assim, agora, eu me classifiquei recentemente no Facebook, eu inventei uma profissão para mim, que é o Vegetal Influencer. Muito bom. Vegetal Influencer, cara. Muito bom. Uhum. Olha, o Rafael gostou, ele esboçou um sorriso forte ali. Eu acho que ele gostou do Vegetal Influencer. Então, me fizeram algumas perguntas aqui. Eu só queria falar rapidinho que eu nasci em São Paulo, fui criado em Goiás e moro no Rio há 12 anos.
Então, na média, eu sou mineiro, né? Se você triangular legal, no meio tá Minas Gerais. Então, eu sou mineiro. Mas bacana, hoje... porque eu acho, cara, que tem muita interface com a própria o Toque Adoecido, que você acabou de falar, né? Uhum. Tem interface com o momento dos experimentos, em especial dessa covila que está se candidatando, seu experimento da estação onde o Nelson está agora. Uhum. A própria transição do Altim, da Casa Livre do Altim, do experimento ali no Complexo do Lins, entendeu? Cara, sim. Então, assim, bicho, tem um manancial de coisas que a gente pode fazer aí. Agora, uhum. É fazer, né? Sim, sim, né? A gente pode. Claro. Por fim, cara, vamos nessa. Queria saber se alguém mais queria fazer mais algum comentário para a gente poder dar aquela fechada, né, bonitinha. Deixar registrado aqui que eu fiquei muito feliz da Lidiane estar aqui com a gente, né, muito feliz mesmo, com muita saudade de você. Muito feliz do Giri ter conseguido chegar em cima do laço aí, da Lua também ter aceitado o convite, né, Rafael também está aqui com a gente. E Jananda, né, Janandinha? Sem contar a Vânia, que está aqui já a mil por hora aqui na casa. Está aqui com a gente, está escutando, mas está fazendo um monte de coisa aqui. Então, sem mais delongas, se ninguém quiser comentar mais nada... Eu só estou enviando os links aqui no chat para dar tempo do pessoal pegar aí. O link do grupo, acabei de mandar. Estão todos convidados a participar. Beleza. Identificação botânica, tá aqui. Tá. Uhum. Galera, fiquem convidados aí a chegar junto, tá? Vamos lá, beijo grande. A Vânia vai dar um alô aqui também. Ah, beijo, gente. A gente acabou de chegar e eu estou guardando as coisas do bloco ainda, né? Do Loucuras Suburbanas. Tá bom? Mas beijo para todo mundo. Jananda, especialmente, fez aniversário, né? Essa obrigada. Semana. Tá? Aproveita o carnaval aí para mim. Por mim. E o Guga, cara! Guga, Lidiane também, que não viu um tempão, né? Vamos ver se a gente se encontra em março, não sei. Caramba. Então, aí, Guga, né? Poxa, eu tô querendo ir, mas eu não sei se eu vou conseguir. Vamos ver. De repente abre uma brecha. Estamos aí vibrando essa intenção. Isso aí. Beijo, gente! Beijo. Tchau. Valeu! O Diogo acabou com a minha bateria. Gente, eu queria saber como é que eu faço para manter contato com vocês. Está todo mundo lá no grupo do Facebook, para adicionar aí o Nelson, todo mundo. Tá todo mundo. Eu te conecto com todo mundo. Pode deixar. Beleza. Que ainda tem uns papos aqui pra gente bater. Valeu. Beleza. Valeu. Vamos lá, galera. Beijo no coração. Vamos nessa. Tchau. Beijão. Até